O audiolivro que você vai ouvir pode ajudar muitas pessoas, mas isso depende de você. Compartilhe e nos ajude a evangelizar. Memórias da Irmã Lúcia. Segunda Memória. Introdução. A primeira memória tinha descoberto aos superiores de Lúcia que esta guardava, cuidadosamente, ainda muitas coisas que só revelaria por obediência. Em abril de 1937, Zero Padre Fonseca, escrevendo ao Senhor Bispo, dizia-lhe, a carta da irmã Dores, Lúcia, sobre a Jacinta faz supor que há ainda particulares interessantes relativos à história das aparições. Palavras ou comunicações de Nossa Senhora, atos de virtude das crianças em obediência das indicações de Nossa Senhora, que estão ainda inéditos. Não seria possível, ou haveria inconveniente, em fazer que a irmã Lúcia, com simplicidade religiosa e evangélica, para a honra de Nossa Senhora, escrevesse humildemente quanto se lembrasse. Com efeito, o senhor bispo, posto de acordo com a madre provincial das Doroteias, Madre Maria do Carmo Corte Real, dão a ordem a Lúcia. Esta, com data de 7 de novembro de 1937, pode responder ao senhor Dom José, aqui estou, com a pena na mão, para fazer a vontade do meu Deus. Este escrito, iniciado no dia 7 de novembro, está terminado no dia 21. Isto é, 14 dias para redigir um longo escrito. E sempre no meio das ocupações caseiras que não a deixam repousar. Trata-se de um trabalho de 38 folhas escritas de ambos os lados, com letra fechada e corrida e sem correções. Isto manifesta, uma vez mais, a lucidez de espírito, a serenidade de alma, o equilíbrio das faculdades da irmã Lúcia. Nesta memória, os temas são surpreendentes, as aparições do anjo, graças extraordinárias na sua primeira comunhão, aparições do coração imaculado de Maria em junho de 1917 e muitas circunstâncias absolutamente inéditas até então. A intenção da irmã Lúcia neste escrito, assinala deste modo, deixar ver a história de Fátima tal qual ela é. Não se trata, portanto, como na memória anterior, de umas recordações biográficas, em que as aparições permanecem na penumbra, mas das próprias aparições, em primeiro plano. O espírito com que Lúcia escreve é patenteado nas seguintes palavras: não terei mais o gosto de saborear só contigo os segredos do teu amor, mas, para o futuro, outros cantarão comigo as grandezas da tua misericórdia. Eis aqui a escrava do Senhor. Que ele continue a servir-se dela como lhe aprouver. Prefácio. Vontade de Deus, tu és o meu paraíso. Trata-se da frase da fundadora da congregação de Santa Doroteia, Santa Paula Frassinetti. Excelentíssimo e reverendíssimo senhor bispo. Aqui estou, com a pena na mão, para fazer a vontade do meu Deus, e porque não é outro meu fim, começo com a máxima que a minha santa fundadora me deixou em herança e que eu, no decorrer deste escrito, a sua imitação, repetirei muitas vezes, vontade de Deus, tu és o meu paraíso. Deixai-me, excelentíssimo senhor, penetrar-me bem de todo o sentido desta máxima, para que, nos momentos em que a repugnância ou o amor ao meu segredo me quiser fazer deixar ainda alguma coisa oculta, ela seja a minha norma e a minha guia. Tinha vontade de perguntar para que irá servir este escrito, feito por mim, que nem sequer a caligrafia sei fazer capazmente. A ortografia é, por vezes, imperfeita, mas isso não atinge a clareza nem o nível de estilo dos seus escritos.
mas não pergunto nada. Sei que a perfeição da obediência não pergunta razões. Bastam-me as palavras de Vossa Excelência Reverendíssima, que me dizem que é para a glória da Nossa Santíssima Mãe do Céu. Na certeza, pois, de que assim seja, imploro a benção e a proteção do seu coração imaculado, e humildemente prostrada a seus pés, sirvo-me das suas santíssimas palavras para falar ao meu Deus. Eis aqui a última das vossas escravas, ó meu Deus, que numa plena submissão à vossa vontade santíssima, vem rasgar o véu do seu segredo e deixar ver a história de Fátima tal qual ela é. Não terei mais o gosto de saborear só contigo os segredos do teu amor, mas, para o futuro, outros cantarão comigo as grandezas da tua misericórdia. Capítulo 1. Antes das aparições. 1. Infância de Lúcia. Excelentíssimo e reverendíssimo senhor bispo. O Senhor pôs os olhos na baixeza da sua serva. Eis porque os povos cantarão as grandezas da sua misericórdia. Parece-me, excelentíssimo e reverendíssimo senhor, que o nosso bom Deus se dignou favorecer-me com o uso da razão, muito criancinha ainda. Lembro-me de ter consciência dos meus atos desde o colo materno. Lembro-me de ser embalada e de adormecer ao som de vários cantos. E como era a mais nova de 5 meninas e 1 menino. Os irmãos chamam-se Maria dos Anjos, Teresa, Manuel, Glória e Carolina. Que Nosso Senhor concedeu a meus pais, lembro-me de haver entre eles várias contendas, por todos quererem ter-me em seus braços e entreter-se comigo. Em estes casos, para que nenhum ficasse vitorioso, minha mãe tirava-me das suas mãos. E se ela, pelos seus afazeres, não podia, entregava-me a meu pai, que por sua vez me cobria de mimos e carícias. A primeira coisa que aprendi foi a Ave Maria, porque minha mãe tinha por costume ter-me em seus braços, enquanto ensinava minha irmã Carolina, que me seguia em idade, tendo mais 5 anos que eu. Minhas duas irmãs mais velhas eram já grandes, e minha mãe, como eu era um papagaio que tudo repetia, gostava que elas me levassem a todos os sítios onde iam. Elas eram, como se dizia na minha terra, as cabeças da mocidade. E não havia festa nem dança onde elas não fossem. Carnaval, São João, Natal, era fixo, tinha que haver baile. Além disso, havia a vindima. E na panha da azeitona havia dança quase todos os dias. Nas festas principais da freguesia, como a do Sagrado Coração de Jesus, Nossa Senhora do Rosário, Santo Antônio, etc., havia sempre, à noite, a rifa dos bolos e o baile não faltava. Éramos ainda convidadas para quase todas as bodas que se celebravam nos lugares circunvizinhos, porque minha mãe, quando não era convidada para a madrinha, era chamada para a cozinheira. Em estas bodas, o baile durava desde que acabava o banquete até o outro dia pela manhã. Minhas irmãs, como tinham que ter-me sempre ao seu lado, esmeravam-se tanto em enfeitar-me como a elas mesmas. E como mera costureira, não me faltava já o traje mais elegante usado pelas camponesas da minha terra, em aquele tempo, a saia empregada, o cinto de verniz, o lenço de cachané com as pontas caídas para trás e o chapéu com as suas contas douradas e as penas de várias cores. Parecia, por vezes, mais bem que vestia uma boneca que uma criança. Segundo. Divertimentos populares. Nos bailes,
punham-me em cima de uma arca ou de uma outra coisa alta, para não ser pisada pelos assistentes e onde devia entoar vários cantos ao som da guitarra ou do harmônio. Para isto, minhas irmãs ensaiavam-me, assim como para bailar algumas valsas, quando faltasse algum par, o que eu desempenhava com uma destreza única, atraindo assim as atenções e os aplausos dos assistentes. Nem me faltavam prêmios e dádivas de alguns que queriam dar gosto a minhas irmãs. Aos domingos, pela tarde, toda essa mocidade se juntava no nosso pátio, no verão, à sombra de três grandes figueiras e no inverno numa alpendurada que tínhamos no sítio onde está agora a casa de minha irmã Maria, para ir passarem a tarde, jogando e conversando com minhas irmãs. Na Páscoa, era aí que se fazia a rifa das amêndoas, calhando-me a maior parte das rifas, porque alguns assim o faziam de propósito, para se tornarem agradáveis. Minha mãe passava estas tardes sentada à porta da cozinha que dava para o pátio, donde podia ver o que se passava, umas vezes com um livro na mão, lendo, outras, falando com alguma das minhas tias ou vizinhas que viviam junto dela. Conservava sempre a sua seriedade habitual e todos sabiam que o que ela dissesse era como uma escritura e que era preciso obedecer-lhe sem demora. Nunca vi que diante dela se atravesse alguém a dizer alguma palavra menos respeitosa ou com menos consideração. Era dito ordinário, entre aquela gente, que minha mãe valia mais que todas as filhas. Lembro-me de ouvir dizer várias vezes a minha mãe, não sei que gosto esta gente possa ter em andar falando pelas casas dos outros. Para mim, não há nada que chegue a uma leitura sossegadinha em minha casa. Estes livros trazem coisas tão bonitas. E as vidas dos santos, que beleza! Parece-me que já disse a Vossa Excelência Reverendíssima como passava os dias da semana rodeada das crianças do nosso lugar, que as mães, para ir para os campos, pediam a minha para as deixar junto de mim. Também me parece que, no escrito que enviei a Vossa Excelência Reverendíssima sobre a minha prima, dizia quais as minhas brincadeiras e entretenimentos. Por agora, não me detenho com isso. Assim, embalado em mimos e carícias, cheguei aos meus 6 anos. E, para dizer a verdade, o mundo começava a sorrir-me, sobretudo a paixão pelo baile ia lançando em meu pobre coração fundas raízes. E confesso que, se o nosso bom Deus não tem usado para comigo da sua misericórdia especial, por aí o demônio ter-me-ia perdido. Se me não engano, também já disse a Vossa Excelência, no mesmo escrito, como minha mãe tinha por costume ensinar a doutrina aos seus filhinhos nas horas da sesta, durante o verão, no inverno, a nossa lição era à noite, ao serão, depois da ceia, na lareira, enquanto assávamos e comíamos as castanhas e as bolotas doces. Terceiro. Primeira comunhão. Aproximava-se, pois, o dia em que o senhor prior tinha destinado fizessem a sua primeira comunhão solene às crianças da freguesia. Minha mãe pensou, pois, que em vistas da sua filhinha saber a doutrina e de ter já completado 6 anos, poderia talvez fazer já a sua primeira comunhão. Com este intento, mandou-me, com minha irmã Carolina, assistir à explicação da doutrina que, como preparação para esse dia, fazia o senhor prior às crianças. Lá ia, pois, radiante de alegria, na esperança de em breve receber, pela primeira vez, o meu Deus. Sua Reverendíssima fazia as suas explicações sentada em uma cadeira que estava sobre um estrado. Chamava-me para junto de si quando alguma criança não sabia responder às suas perguntas. Para as envergonhar, mandava-me dizer a mim. Chegou, pois, a véspera do grande dia e sua Reverendíssima mandou ir à igreja todas as crianças, da parte da manhã,
para dizer definitivamente quais as que comungavam. Qual não foi o meu desgosto, quando sua reverendíssima me chama para junto de si e, acariciando-me, me diz que tinha de esperar pelos 7 anos. Comecei logo a chorar, e, como se estivesse junto de minha mãe, reclinei a cabeça, soluçando, nos seus joelhos. Estava em esta atitude, quando entra na igreja um sacerdote que sua reverendíssima havia mandado vir de fora, para o ajudar nas confissões. Mais tarde foi identificado como Santo Padre Cruz. 1948. Sua reverendíssima perguntou o motivo das minhas lágrimas e, ao ser informado, levou-me para a sacristia, examinou-me a respeito da doutrina e do mistério da Eucaristia e depois trouxe-me pela mão junto do Senhor Prior e diz: Padre Pena, Vossa Excelência pode deixar esta pequena comungar. Ela entende melhor o que faz que muitos desses. Mas só tem 6 anos. Retorquiu o bom pároco. Não importa. Essa responsabilidade, se Vossa Excelência quer, tomo-a eu. Pois bem, me disse o bom pároco. Vá dizer à tua mãe que sim, que fazes amanhã a tua primeira comunhão. A minha alegria não tem explicação. Lá fui, batendo as palmas de contente, correndo todo o caminho, dar a boa nova à minha mãe que começou logo a preparar-me para, de tarde, me levar a confessar-me. Ao chegar à igreja, disse à minha mãe que me queria confessar a esse sacerdote de fora. Sua reverendíssima estava confessando na sacristia, sentado em uma cadeira. Minha mãe ajoelhou-se, pois, ao pé da porta, no altar-mor, junto das outras mulheres que estavam esperando a vez dos seus filhinhos. Aí, diante do Santíssimo, foi-me fazendo as suas últimas recomendações. Quarto. Sorriso da Mãe de Deus. E quando chegou a minha vez, lá fui ajoelhar aos pés do nosso bom Deus, ali representado pelo seu ministro, a implorar o perdão dos meus pecados. Quando terminei, vi que toda a gente se ria. Minha mãe chama-me e diz: Minha filha, não sabes que a confissão se faz baixinho, que é um segredo. Toda a gente te ouviu. Só no fim disseste uma coisa que ninguém soube o que foi. No caminho para casa, minha mãe fez várias tentativas para ver se descobriu o que ela chamava o segredo da minha confissão, mas não obteve mais que um profundo silêncio. Vou, pois, descobrir agora o segredo da minha primeira confissão. O bom sacerdote, depois de me ter ouvido, disse-me estas breves palavras: Minha filha, a sua alma é o templo do Espírito Santo. Guarde-a para sempre pura, para que ele possa continuar nela a sua ação divina. Ao ouvir estas palavras, senti-me penetrada de respeito pelo meu íntimo e perguntei ao bom confessor como devia fazer. De joelhos, aí, aos pés de Nossa Senhora, peça-lhe, com muita confiança, que tome conta do seu coração, que o prepare para receber amanhã dignamente o seu querido filho e que o guarde para ele só. Havia na igreja mais que uma imagem de Nossa Senhora. Mas, como minhas irmãs arranjavam o altar de Nossa Senhora do Rosário. Esta linda imagem encontra-se ainda hoje na igreja paroquial. Estava por isso habituada a rezar diante desse, por isso lá fui também dessa vez. Pedi-lhe, pois, com todo o ardor de que fui capaz, que guardasse, para Deus só, o meu pobre coração. Ao repetir várias vezes esta humilde súplica, com os olhos fitos na imagem,
Pareceu-me que ela se sorria e que, com um olhar e gesto de bondade, me dizia que sim. Fiquei tão inundada de gozo, que a custo consegui articular palavra. Quinto. Vigília de Esperança. Minhas irmãs ficaram essa noite trabalhando para me fazer o vestido branco e a grinalda de flores. Eu, com alegria, não podia dormir, e as horas não havia maneira de passarem. Levantava-me, pois, constantemente, para ir junto delas perguntar-lhes se ainda não era dia, se me queriam provar o vestido, a grinalda, etc. Amanheceu, por fim, o feliz dia, mas às 9 horas, quanto tardaram. Já vestida com o meu vestido branco, minha irmã Maria levou-me à cozinha para eu pedir perdão a meus pais, beijar-lhes a mão e pedir-lhes a bênção. Terminada a cerimônia, minha mãe fez-me as últimas recomendações. Disse-me o que queria que eu pedisse a Nosso Senhor quando tivesse em meu peito e despediu-me com estas palavras. Sobretudo, pede a Nosso Senhor que te faça uma santa. Palavras que se me gravaram tão indeléveis, no coração, que foram as primeiras que disse a Nosso Senhor logo que o recebi. E ainda hoje me parece ouvir o eco da voz de minha mãe a repetir-mas. Lá fui, caminho da igreja, com minhas irmãs, e para não me manchar com o pó do caminho, levou-me ao colo meu irmão. Logo que cheguei à igreja, corri aos pés do altar de Nossa Senhora a renovar o meu pedido. Aí me fiquei, na contemplação do sorriso de ontem, até que minhas irmãs me foram buscar para me colocar no lugar que me estava destinado. As crianças eram muitas. Formavam 4 filas desde o fundo da igreja até a balaustrada, 2 de meninos e 2 de meninas. Como eu era mais pequenina, calhou-me ficar junto dos anjos, no degrau da balaustrada. Sexto. O grande dia. Começou a missa cantada e à maneira que o momento se aproximava, o coração batia mais apressado, na expectativa da visita de um grande Deus que ia descer do céu para se unir à minha pobre alma. O Senhor Prior desceu por entre as filas a distribuir o pão dos anjos. Tive a sorte de ser a primeira. Quando o sacerdote descia os degraus do altar, o coração parecia querer sair-me do peito. Mas logo que pousou em meus lábios a hóstia divina, senti uma serenidade e uma paz inalterável, senti que me invadia uma atmosfera tão sobrenatural, que a presença do nosso bom Deus se me tornava tão sensível, como se o visse e ouvisse com os sentidos corporais. Dirigi-lhe então as minhas súplicas. Senhor, fazei-me uma santa, guardai o meu coração sempre puro, para ti só. Aqui, pareceu-me que o nosso bom Deus me disse, no fundo do meu coração, estas distintas palavras. A graça que hoje te é concedida permanecerá viva em tua alma, produzindo frutos de vida eterna. Sentia-me de tal forma transformada em Deus. Quando terminou a função religiosa, que era quase a 1 hora da tarde, por os sacerdotes de fora terem tardado em vir, e com o sermão e renovação das promessas do batismo, minha mãe foi, pois, buscar-me, aflita, julgando-me a cair de fraqueza. Mas eu sentia-me tão saciada com o pão dos anjos, que me foi impossível, por então, tomar alimento algum. Perdi, desde então, o gosto e atrativo que começava a sentir pelas coisas do mundo e só me sentia bem em algum lugar solitário, onde pudesse, só, recordar as delícias da minha primeira comunhão. Sétimo.
Família de Lúcia. Este retiro conseguia poucas vezes, porque, além de ser encarregada da guarda das crianças que as vizinhas nos confiavam, como já disse a Vossa Excelência Reverendíssima, minha mãe costumava também fazer por ali como que de enfermeira. Vinham consultar o seu parecer, quando tinham alguma coisa de menor importância e pediam-lhe para ir às suas casas, quando o doente não podia sair. Ela passava então os dias e às vezes as noites em casa dos doentes. E se as doenças se prolongavam e o estado dos enfermos assim o exigia, mandava as minhas irmãs passar também algumas noites junto deles, para que os membros das famílias pudessem descansar. E se o enfermo era alguma mãe de família que tivesse crianças, cujo barulho que fizessem estorvasse a doente, trazia essas crianças para a nossa casa e eu era a encarregada de as entreter. Distraía-as, então, ensinando-as a dobrar, com o desandar da dobadora, com o rolar do caneleiro, com os movimentos do sarilho a formar as meadas e a guiar os novelos na ordideira. Disso tínhamos sempre muito que fazer, porque, por ordinário, havia sempre em nossa casa várias raparigas de fora que vinham aprender a tecedeiras ou costureiras. Estas raparigas, pelo regular, ficavam testemunhando sempre um grande afeto pela nossa família e costumavam dizer que os melhores dias da sua vida tinham sido os que tinham passado em nossa casa. Como minhas irmãs, em algumas épocas do ano, tinham que durante o dia trabalhar no campo, teciam e costuravam ao serão. Depois da ceia e da reza que se lhe seguia, entoada por meu pai, começava-se a trabalhar. Todos tinham que fazer, minha irmã Maria ia para o tear, meu pai enchia-lhe as canelas, a Teresa e a Glória iam para a costura, minha mãe fiava, a Carolina e eu, depois de arrumar a cozinha, éramos empregadas a tirar alinhavos, pregar botões, etc. Meu irmão, para espalhar-nos o sono, tocava harmônio, ao som do qual cantávamos várias coisas. Os vizinhos vinham, não poucas vezes, fazer-nos companhia e costumavam dizer que, apesar de os não deixarmos dormir, se sentiam alegres e lhes passavam todas as arrelias com ouvirem a festa que nós fazíamos. Há várias mulheres ouvi dizerem a minha mãe: que feliz que tu és! Que encanto de filhos que nosso Senhor te deu! Tínhamos ainda, no seu tempo, as escamisadas ao luar. Sentavam-me, então, no cimo do Monte do Milho e era encarregada de dar a todos os assistentes o abraço chi, quando aparecia alguma espiga carocha. Oitavo. Reflexão da autora. Não sei se os fatos que acabo há pouco de contar da minha primeira comunhão foram uma realidade ou uma ilusão de criança. O que eu sei é que eles tiveram sempre, e têm ainda hoje, uma grande influência na união da minha alma com Deus. Nem sei também para que estou a contar a Vossa Excelência todas estas coisas da vida de família, mas é Deus que assim me inspira. Ele sabe o motivo por que o faz. É talvez para que Vossa Excelência Reverendíssima possa ver quanto me devia ser sensível o sofrimento que o bom Deus me vai pedir, depois de ter sido tão amimada. E como Vossa Excelência me manda dizer todos os sofrimentos que Nosso Senhor me pediu e graças que se dignou, por misericórdia, conceder-me, parece que assim me dá mais jeito a dizê-las tal qual como elas se passaram. A total descrição de Lúcia revela ainda mais claramente a sua sinceridade. Ademais, fico descansada, porque sei que Vossa Excelência Reverendíssima mete no fogão tudo aquilo que vir que não tem utilidade para a glória de Deus e de Maria Santíssima. Capítulo 2. As aparições. Primeiro. Manifestações em 1915.
Assim, pois, completei os meus 7 anos. Minha mãe determinou que começasse a guardar as nossas ovelhas. Meu pai não era dessa opinião, nem minhas irmãs. Queriam, para mim, pelo afeto particular que me tinham, uma excepção. Mas minha mãe não cedeu. É como todas, dizia ela. A Carolina tem já 12 anos. Pode, por isso, começar a trabalhar no campo ou aprender a tecedeira ou costureira, se o quiser. Foi-me, pois, confiada a guarda do nosso rebanho. Encontramo-nos em 1915. A notícia de que eu começava a minha vida de pastora espalhou-se rápido entre os pastores e quase todos vieram oferecer-se para serem meus companheiros. A todos disse que sim e com todos combinei ir para a serra. No dia seguinte, a serra era coalhada de pastores e rebanhos. Parecia uma nuvem que a cobria, mas eu não me senti bem no meio de tanta grita. Escolhi, pois, entre eles, 3 para minhas companheiras e, sem dizer nada aos demais, combinei umas pastagens opostas. Eram as minhas escolhidas, Teresa Matias, sua irmã Maria Rosa e Maria Justino. Todas elas, interrogadas pelo padre Condor, confirmaram as afirmações de Lúcia. No dia seguinte, lá vamos com os nossos rebanhos para um monte chamado Cabeço. Dirigimos-nos para a encosta do monte que fica voltada ao norte. Na encosta deste monte, ao sul, ficam os valinhos que Vossa Excelência Reverendíssima, de nome, já deve conhecer. E na encosta que fica voltada ao nascente do sol, está tal rocha de que também já falei a Vossa Excelência no escrito, sobre a Jacinta. Subimos, com os nossos rebanhos, até quase ao cimo do monte. A nossos pés ficava um extenso arvoredo que se espalha nas planícies do vale, oliveiras, carvalhos, pinheiros, azinheiras, etc. Um pouco mais ou menos aí pelo meio-dia, comemos a nossa merenda e, depois dela, convidei as minhas companheiras para rezarem comigo o terço, ao que elas anuíram com gosto. Mal tínhamos começado, quando, diante de nossos olhos, vemos, como que suspensa no ar, sobre o arvoredo, uma figura como se fosse uma estátua de neve que os raios do sol tornavam algo transparente. Que é aquilo? Perguntaram as minhas companheiras, meias assustadas. Não sei. Continuamos a nossa reza, sempre com os olhos fitos na dita figura que, assim que terminamos, desapareceu. Segundo o meu costume, tomei o partido de calar, mas as minhas companheiras, assim que chegaram a casa, contaram o sucedido às famílias. Divulgou-se a notícia, e um dia, quando chego a casa, interroga-me minha mãe. Ouve lá, dizem que viste para aí não sei o quê. O que é que tu viste? Não sei. E como não me sabia explicar, acrescentei. Parecia uma pessoa embrulhada em um lençol. E querendo dizer que não lhe tinha podido divisar as feições, disse. Não se lhe conheciam olhos nem mãos. Minha mãe rematou tudo com um gesto de desprezo, dizendo. Tolices de crianças. Estas aparições pouco claras do anjo tinham, talvez, o fim de preparar Lúcia para o futuro. Segundo. Aparições do anjo em 1916.
Passado algum tempo, voltamos com os nossos rebanhos para esse mesmo sítio e repetiu-se o mesmo, da mesma forma. As minhas companheiras contaram, de novo, o acontecido. E o mesmo, passado outro espaço de tempo. Era a terceira vez que minha mãe ouvia falar, por fora, destes acontecimentos, sem eu ter dito palavra em casa. Chama-me, então, já pouco contente, e pergunta-me: vamos a ver, o que é que vocês dizem que vêm para aí? Não sei, minha mãe. Não sei o que é. Várias pessoas começaram por fazer troça. E como eu, desde a minha primeira comunhão, me ficava por algum tempo como que abstrata, recordando o que se tinha passado, minhas irmãs, com algo de desprezo, perguntavam-me: estás a ver algum embrulhado no lençol? Estes gestos e palavras de desdém eram-me muito sensíveis, pois eu não estava habituada senão a carinhos. Mas isto não era nada. É que eu não sabia o que o bom Deus me tinha reservado para o futuro. Por este tempo, o Francisco e a Jacinta pediram e obtiveram, como já contei a Vossa Excelência Reverendíssima, licença dos pais, para começarem a guardar o seu rebanho. Deixei, pois, estas boas companheiras e substituí-as por meus primos, o Francisco e a Jacinta. Combinamos, então, pastorear os nossos rebanhos nas propriedades de meus tios e de meus pais, para não nos juntarmos na serra com os demais pastores. Um belo dia, fomos com as nossas ovelhinhas para uma propriedade de meus pais que fica ao fundo do dito monte voltado ao nascente. Chama-se essa propriedade Chousa Velha. Aí pelo meio da manhã, começou a cair uma chuva mudinha, pouco mais que orvalho. Subimos a encosta do monte, seguidos das nossas ovelhinhas, em procura de um rochedo que nos servisse de abrigo. Foi então que pela primeira vez entramos nessa caverna abençoada. Fica em meio de um olival pertencente a meu padrinho Anastácio. Desde ali, avista-se a pequena aldeia onde nasci, a casa de meus pais, os lugares da casa velha e era da pedra. O olival, pertencente a vários donos, continua até se confundir com estes pequenos lugares. Aí passamos o dia, apesar da chuva haver passado e de o sol se haver descoberto lindo e claro. Comemos a nossa merenda, rezamos o nosso terço e não sei se não seria um daqueles que costumávamos, com o afã de brincar, como já disse a Vossa Excelência Reverendíssima, passar as contas dizendo sua palavra Ave Maria e Padre Nosso. Terminada a nossa reza, começamos a jogar as pedrinhas. Alguns momentos havia que jogávamos, e eis que um vento forte sacode as árvores e faz-nos levantar a vista para ver o que se passava, pois o dia estava sereno. Vemos, então, que sobre o olival foi a primeira aparição do anjo. Se encaminha para nós a tal figura de que já falei. A Jacinta e o Francisco ainda nunca a tinham visto, nem eu lhes havia falado nela. A maneira que se aproximava, íamos divisando as feições, um jovem dos seus 14 a 15 anos, mais branco que se fora de neve, que o sol tornava transparente como se fora de cristal e de uma grande beleza. Ao chegar junto de nós, disse: não temais. Sou o anjo da paz. Orai comigo. E ajoelhando em terra, curvou a fronte até ao chão e fez-nos repetir três vezes estas palavras: meu Deus, eu creio, adoro, espero e amo-vos. Peço-vos perdão para os que não creem, não adoram,
não esperam e vos não amam. Depois, erguendo-se, disse: Orai assim. Os corações de Jesus e Maria estão atentos à voz das vossas súplicas. As suas palavras gravaram-se de tal forma na nossa mente, que jamais nos esqueceram. E, desde aí, passávamos largo tempo assim prostrados repetindo-as, às vezes, até cair cansados. Recomendei logo que era preciso guardar segredo e, desta vez, graças a Deus, fizeram-me a vontade. Passado bastante tempo, foi a segunda aparição do anjo. Em um dia de verão, em que havíamos ido passar a sexta à casa, brincávamos em cima de um poço que tinham meus pais no quintal, a que chamávamos o Arneiro. No escrito sobre a Jacinta, também já falei a Vossa Excelência deste poço. De repente, vemos junto de nós a mesma figura, o anjo, como me parece que era, e diz: Que fazeis? Orai, orai muito. Os corações santíssimos de Jesus e Maria têm sobre vós desígnios do misericórdia. Oferecei constantemente, ao Altíssimo, orações e sacrifícios. Como nos havemos de sacrificar? Perguntei. De tudo o que puderdes, oferecei a Deus sacrifício em ato de reparação pelos pecados com que lhe é ofendido e suplicar pela conversão dos pecadores. Atraí assim, sobre a vossa pátria, a paz. Eu sou o anjo da sua guarda, o anjo de Portugal. Sobretudo, aceitai e suportai, com submissão, o sofrimento que o Senhor vos enviar. Passou-se bastante tempo e fomos pastorear os nossos rebanhos para uma propriedade de meus pais que fica na encosta do já mencionado monte, um pouco mais acima dos valinhos. É um olival a que chamávamos Pregueira. Depois de termos merendado, combinamos ir rezar na gruta que ficava a outro lado do monte. Demos, para isso, uma volta pela encosta e tivemos que subir uns rochedos que ficam ao cimo da Pregueira. As ovelhas conseguiram passar com muita dificuldade. Logo que aí chegamos, de joelhos, com os rostos em terra, começamos a repetir a oração do anjo: Meu Deus, eu creio, adoro, espero e amo-vos, etc. Não sei quantas vezes tínhamos repetido esta oração, quando vemos que sobre nós brilha uma luz desconhecida. Erguemo-nos para ver o que se passava e vemos o anjo. A terceira e última aparição do anjo. Tendem à mão esquerda um cálix, sobre o qual está suspensa uma hóstia, da qual caem algumas gotas de sangue dentro do cálix. O anjo deixa suspenso no ar o cálix, ajoelha junto de nós, e faz-nos repetir três vezes: Santíssima Trindade, Padre, Filho, Espírito Santo. Adoro-vos profundamente e ofereço-vos o preciosíssimo corpo, sangue, alma e divindade de Jesus Cristo, presente em todos os sacrários da terra, em reparação dos ultrajes, sacrilégios e indiferenças com que ele mesmo é ofendido. E pelos méritos infinitos do seu Santíssimo Coração e do Coração Imaculado de Maria, peço-vos a conversão dos pobres pecadores. Depois levanta-se, toma em suas mãos o cálice e a hóstia. Dá-me a sagrada hóstia a mim e o sangue do cálice divide pela Jacinta e o Francisco. Francisco e Jacinta ainda não tinham feito a sua primeira comunhão. Nem por isso consideraram esta como comunhão sacramental. Dizendo ao mesmo tempo: Tomai e bebei o corpo e sangue de Jesus Cristo, horrivelmente ultrajado pelos homens ingratos. Reparai os seus crimes e consolai o vosso Deus.
e prostrando-se de novo em terra, repetiu conosco outras três vezes a mesma oração, Santíssima Trindade, etc. E desapareceu. Nós permanecemos na mesma atitude, repetindo sempre as mesmas palavras, e quando nos erguemos, vimos que era noite e, por isso, horas de virmos para casa. Terceiro. Problemas familiares. Eis-me chegada, excelentíssimo e reverendíssimo senhor, ao fim dos meus 3 anos de pastorinha. Dos 7 aos 10. Durante estes 3 anos, a nossa casa aí, quase me atrevi a dizer, a nossa freguesia, tinha mudado quase completamente de aspecto. O reverendíssimo senhor Padre Pena tinha deixado de ser nosso pároco e tinha sido substituído pelo reverendíssimo senhor Padre Boicinha. O seu verdadeiro nome era Manuel Marques Ferreira, também conhecido por Padre Boicinha. Faleceu em janeiro de 1945. Este zelosíssimo sacerdote, ao ter conhecimento dos costumes pagãos que existiam na freguesia, de bailes e danças, começou desde logo a pregar contra isso, no púlpito, nas homilias aos domingos. Em público e em particular, aproveitava todas as ocasiões que se lhe ofereciam para combater este mau costume. Minha mãe, desde que ouviu o bom pároco falar assim, proibiu a minhas irmãs ir a tais divertimentos. E como o exemplo de minhas irmãs arrastou outras a não comparecer, este costume foi-se a pouco e pouco desvanecendo. O mesmo, se, passou entre as crianças que, como eu já disse a Vossa Excelência Reverendíssima no exposto sobre a minha prima, formavam as suas danças à parte. Alguém que um dia dizia a minha mãe: mas até aqui não era pecado bailar. E agora, porque veio um pároco novo, já é pecado. Como são essas coisas? Não sei, respondeu minha mãe. O que sei é que o senhor prior não quer que se baile e, portanto, as minhas filhas não voltam a esses ajuntamentos. Quando muito, deixá-las ir bailar alguma coisa entre família, porque diz o senhor prior que em família não é mal. No decorrer deste período de tempo, as minhas 2 irmãs mais velhas deixaram a casa paterna, pelo sacramento do matrimônio. Meu pai tinha se deixado arrastar pelas más companhias e tinha caído nos laços de uma triste paixão, por causa da qual tínhamos já perdido alguns dos nossos terrenos. Não se deve exagerar, na vida do pai da Lúcia, a sua paixão pelo vinho. Ele não era um alcoólico. Quanto aos seus deveres religiosos, é certo que não os cumpriu, durante alguns anos, na paróquia de Fátima, por não se entender com o pároco. E a Vila Nova de Orém? Minha mãe, ao ver que escasseavam os meios de subsistência, resolveu que as minhas 2 irmãs, Glória e Carolina, iam servir. Ficou, então, em casa, meu irmão, para cuidar dos campos que nos restavam, minha mãe que cuidava do arranjo da casa e eu, para pastorear o nosso rebanho. Minha pobre mãe vivia mergulhada numa profunda amargura e, quando à noite nos juntávamos os 3, à lareira, esperando por meu pai para cear, minha mãe, ao ver os lugares das suas outras filhas vazios, dizia, com uma profunda tristeza: meu Deus! Para onde foi a alegria deste lar? E inclinando a cabeça sobre uma pequena mesa que tinha a seu lado, prorrompia em amargo pranto. Era uma das cenas mais tristes que tenho presenciado. Eu senti o coração despedaçar-me de saudades por minhas irmãs e pela amargura de minha mãe. Apesar de ser criança,
compreendia perfeitamente a situação em que nos encontrávamos. Lembrava-me, então, das palavras do anjo: sobretudo, aceitai, submissos, os sacrifícios que o Senhor vos enviar. Retirava-me, então, a um lugar solitário, para, com o meu sofrimento, não aumentar o de minha mãe. Este lugar era, por ordinário, o nosso poço. Aí, de joelhos, debruçada sobre as lajes que o cobriam, juntava as suas águas às minhas lágrimas e oferecia a Deus o meu sofrimento. Por vezes, a Jacinta e o Francisco vinham encontrar-me assim amargurada. E como eu tinha a voz embargada pelos soluços e não podia falar, eles sofrendo comigo a ponto de derramarem também abundantes lágrimas, fazia Jacinta, então, em voz alta, o nosso oferecimento: meu Deus, é em ato de reparação e pela conversão dos pecadores que vos oferecemos todos estes sofrimentos e sacrifícios. A fórmula do oferecimento não era sempre exata, mas o sentido era sempre este. Tanto sofrimento começou por abalar a saúde de minha mãe. Esta, não podendo já trabalhar, mandou vir, para tratar e tomar conta do arranjo da casa, minha irmã Glória. Correram, então, quantos cirurgiões e médicos por ali havia. Gastou-se uma infinidade de remédios, sem se obter melhoras algumas. O bom pároco prontificou-se a levar minha mãe à Leiria, no seu carro de mulas, para ela ir consultar os médicos. Lá foi, acompanhada de minha irmã Teresa, mas chegou a casa meia morta pelo cansaço do caminho e moída das consultas, sem ter obtido resultado algum. Por fim, consultou-se um cirurgião que dava consulta em Mamede, que declarou ter minha mãe uma lesão cardíaca, um elo da espinha deslocado e os rins caídos. Submeteu-se a um rigoroso tratamento de pontas de fogo e vários medicamentos, com os quais obteve algumas melhoras. Eis o estado em que nos encontrávamos, quando chegou o dia 13 de maio de 1917. Meu irmão completava também, por esse tempo, a idade de assentar praça na vida militar. E como gozava de perfeita saúde, era de esperar que ficasse apurado. Ademais, estava-se em guerra e era difícil conseguir livrá-lo. Com o receio de ficar sem ter quem lhe cuidasse as terras, minha mãe mandou também vir para casa a minha irmã Carolina. Meteu empenhos como médico da inspeção e o nosso bom Deus dignou-se, por então, dar a minha mãe este alívio. Quarto. Aparições de Nossa Senhora. Não me detenho a descrever a aparição do dia 13 de maio. É de Vossa Excelência bem conhecida e, por isso, seria perdido o tempo que nisto gastaria. É também bem conhecido de Vossa Excelência Reverendíssima o modo como minha mãe se informou do acontecimento e os esforços que fez para me obrigar a dizer que tinha mentido. As palavras que a Santíssima Virgem nos disse em este dia que combinamos nunca revelar, foram, depois de nos haver dito que íamos para o céu, perguntou: quereis oferecer-vos a Deus para suportar todos os sofrimentos que Ele quiser enviar-vos, em ato de reparação pelos pecados com que Ele é ofendido e de súplica pela conversão dos pecadores? Sim, queremos. Foi a nossa resposta. Ides, pois, ter muito que sofrer, mas a graça de Deus será o vosso conforto. No dia 13 de junho celebrava-se, na nossa freguesia, a festa em honra de Santo Antônio. Era costume, nesse dia, abrir os rebanhos de madrugada cedo, e às 9 horas cerravam-se nos currais para se ir à festa. Minha mãe e minhas irmãs, que sabiam quanto eu era amiga de festas, dizia-me, então: sempre estou para ver se tu deixas a festa para ires para a cova, diria falar lá com essa senhora.
nesse dia ninguém me dirigiu palavra, portando-se, a meu respeito, como quem diz, deixá-la. Vamos a ver o que faz. Abri, pois, o meu rebanho de madrugada, cedo, no intento de o cerrar no curral às 9, ir à missa das 10 e, em seguida, ir para a cova diria. Mas eis que pouco depois do romper do sol me vai chamar meu irmão, que viesse para casa, pois estavam várias pessoas que me queriam falar. Ficou, pois, ele com o rebanho e eu vim ver o que me queriam. Eram algumas mulheres e homens que vinham dos sítios de Minde, dos lados de Tomar, Carrascos, Boleiros, etc. Estes locais ficam numa área de 25 quilômetros de Fátima. E que desejavam acompanhar-me à cova de Iria. Disse-lhes que ainda era cedo e convidei-os a ir comigo à missa das 8. Depois, voltei para casa. Esta boa gente esperou por mim, no nosso pátio, à sombra das nossas figueiras. Minha mãe e minhas irmãs mantiveram a sua atitude de desprezo que, na verdade, me era mais sensível e me custava tanto como os insultos. Aí pelas 11 horas, saí de casa, passei por casa de meus tios, onde a Jacinta e o Francisco me esperavam, e lá fomos para a cova de Iria, à espera do momento desejado. Toda aquela gente nos seguia, fazendo-nos mil perguntas. Em este dia, eu sentia-me amarguradíssima. Vi a minha mãe aflita, que queria a todo custo obrigar-me, como ela dizia, a confessar a minha mentira. Eu queria satisfazê-la e não encontrava maneira sem agora mentir. Ela tinha, desde o berço, infundido em seus filhos um grande horror à mentira e castigava severamente aquele que dissesse alguma. Sempre, dizia ela, consegui que meus filhos dissessem a verdade, e agora hei de deixar passar uma coisa destas na mais nova. Se ainda fosse uma coisa mais pequena. Mas uma mentira destas que traz aí enganada já tanta gente. Depois destas lamentações, voltava-se para mim e dizia: dá-lhe as voltas que quiseres. Ou tu desenganas essa gente, confessando que mentiste, ou eu te fecho em um quarto onde não possas ver nem a luz do sol. Há tantos desgostos, faltava-me que se viesse juntar uma coisa destas. Minhas irmãs tomavam partido de minha mãe e em volta de mim respirava uma atmosfera de verdadeiro desdém e desprezo. Lembrava-me, então, dos tempos atrasados e perguntava-me a mim mesma, onde está o carinho que, há tão pouco ainda, a minha família me tinha. E o meu único desafogo eram as lágrimas derramadas diante de Deus, enquanto lhe oferecia o meu sacrifício. Em este dia, pois a Santíssima Virgem, como que adivinhando o que se passava, além do que já narrei, disse-me: e tu? Sofres muito. Não desanimes. Eu nunca te deixarei. O meu imaculado coração será o teu refúgio e o caminho que te conduzirá a Deus. A Jacinta, quando me via chorar, consolava-me, dizendo: não chores. De certo são estes os sacrifícios que o anjo disse que Deus nos ia enviar. Por isso, é para o reparar a ele e converter os pecadores que tu sofres. Quinto. Dúvidas da Lúcia. Convém notar que se trata apenas de um estado de confusão e perplexidade provocado pelas circunstâncias familiares e pela atitude prudente do pároco. De modo nenhum se pode considerar como verdadeira dúvida de Lúcia. Por este tempo,
O pároco da minha freguesia soube do que se passava e mandou dizer à minha mãe que me levasse à sua casa. Esta sentia-se respirar, julgando que o senhor prior iria tomar a responsabilidade dos acontecimentos. Por isso, dizia-me: amanhã vamos à missa logo de manhãzinha. Depois, vais à casa do senhor prior. Ele que te obriga a confessar a verdade, seja como for, que te castigue, que faça de ti o que quiser, como que te obriga a confessar que tens mentido, eu fico contente. Minhas irmãs tomaram também o partido de minha mãe e inventaram um sem número de ameaças, para assustar-me com a entrevista do pároco. Informei a Jacinta e seu irmão do que se passava, os quais me responderam: nós também vamos. O senhor prior mandou também dizer à minha mãe para nos levar lá, mas minha mãe não nos disse nada destas coisas. Paciência. Se nos baterem, sofremos por amor de nosso Senhor e pelos pecadores. No dia seguinte, lá fui atrás de minha mãe que, pelo caminho, não me disse nenhuma palavra. Durante a missa ofereci a Deus o meu sofrimento, e depois atravesso o adro atrás de minha mãe e subo as escadas da varanda da casa do pároco. Ao subir os primeiros degraus, minha mãe volta-se para mim e diz-me: não me rales mais. Agora diz ao senhor prior que mentiste, para que ele possa, no domingo, dizer na igreja que foi mentira e assim acabar tudo. Isto tem lá jeito. Toda a gente a correr para a cova diria, a rezar diante de uma carrasqueira. Sem mais, bate a porta. Vem a irmã do bom pároco que nos manda sentar em um banco e esperar um pouco. Por fim, veio o senhor prior. Manda-nos entrar no seu gabinete, faz sinal à minha mãe que se sente em um banco e chama-me para junto da sua escrivaninha. Quando vi sua reverendíssima interrogando com toda a paz e até com amabilidade, fiquei admirada. No entanto, conservava a expectativa do que viria. O interrogatório foi muito minucioso e, quase me atrevi a dizer, maçador. Sua reverendíssima fez-me uma pequena advertência, porque, dizia, não me parece uma revelação do céu. Quando se dão estas coisas, por ordinário, nosso Senhor manda essas almas a quem se comunica, dar conta do que se passa a seus confessores ou párocos e esta, ao contrário, retrai-se quanto pode. Isto também pode ser um engano do demônio. Vamos a ver. O futuro nos dirá o que havemos de pensar. Sexto. Jacinta e Francisco encorajam-na. Quanto esta reflexão me fez sofrer, só nosso Senhor pode saber, porque só Ele pode penetrar o nosso íntimo. Comecei, então, a duvidar se as manifestações seriam do demônio que procurava, por esse meio, perder-me. E, como tinha ouvido dizer que o demônio trazia sempre a guerra e a desordem, comecei a pensar que, na verdade, desde que vi estas coisas, não tinha tido mais alegria nem bem-estar em nossa casa. Que angústia que eu sentia! Manifestei a meus primos a minha dúvida. A Jacinta respondeu: não é o demônio, não. O demônio dizem que é muito feio e que está debaixo da terra, no inferno, e aquela senhora é tão bonita. E nós vimos-la subir ao céu. Nosso Senhor serviu-se disto para desvanecer algo a minha dúvida. Mas, no decurso deste mês,
Perdi o entusiasmo pela prática do sacrifício e da mortificação e titubeava se acabaria por dizer que tinha mentido e assim acabar com tudo. A Jacinta e o Francisco diziam-me: não faças isso. Não vês que agora que tu vais mentir e que mentir é pecado? Em este estado tive um sonho que veio aumentar as trevas do meu espírito. Vi o demônio que, rindo-se de me ter enganado, fazia esforços por me arrastar para o inferno. Ao ver-me nas suas garras, comecei a gritar em tal forma, chamando por Nossa Senhora, que acordei minha mãe, a qual me chamou, aflita, perguntando-me o que eu tinha. Não me lembro do que lhe respondi. O que me lembro é que naquela noite não pude mais dormir, pois fiquei tolhida de medo. Este sonho deixou no meu espírito uma nuvem de verdadeiro medo e aflição. O meu único alívio era ver-me só, em algum canto solitário, para ir chorar à minha vontade. Comecei por sentir aborrecimento até a companhia de meus primos e por isso comecei a esconder-me também deles. Pobres crianças! Às vezes andavam à minha procura, chamando pelo meu nome, e eu junto deles sem lhe responder, oculta, às vezes, em algum canto para onde eles não atinavam a olhar. Aproximava-se o dia 13 de julho e eu duvidava se lá iria. Pensava, se é demônio, para que hei de ir vê-lo? Se me perguntam por que não vou, digo que tenho medo que seja o demônio quem nos aparece e que por isso não vou. A Jacinta e o Francisco que façam como quiserem, eu não volto mais à cova de Iria. A resolução estava tomada e eu bem resolvida a pô-la em prática. No dia 12, pela tarde, começou a juntar-se o povo que vinha para assistir aos acontecimentos do dia seguinte. Chamei então a Jacinta e o Francisco e informei-os da minha resolução. Eles responderam-me: nós vamos. Aquela senhora mandou-nos lá ir. A Jacinta prontificou-se a falar ela com a senhora, mas custava-lhe que eu não fosse e começou a chorar. Perguntei-lhe por que chorava. Por tu não quereres ir. Não, eu não vou. Olha, se a senhora te perguntar por mim, diz-lhe que não vou, porque tenho medo que seja o demônio. E deixei-os ficar, para me ir esconder e não ter assim que falar às pessoas que me procuravam para me interrogar. Minha mãe, que me julgava a brincar com as crianças do lugar, durante todo este tempo que passava escondida atrás de um silvado que havia na propriedade de um vizinho que pegava com o nosso arneiro, um pouco a leste do poço já várias vezes mencionado, quando eu à noite chegava a casa, minha mãe repreendia-me, dizendo: isso aqui é um santinha de pau carunchento. Todo o tempo que lhe sobra de andar com as ovelhas passo na brincadeira, e de tal forma que ninguém a encontra. No dia seguinte, ao aproximar-se a hora em que devia partir, senti-me de repente impelido a ir, por uma força estranha, a que não me era fácil resistir. Pus-me, então, a caminho e passei por casa de meus tios a ver se ainda lá estava a Jacinta. Encontrei-a no quarto, com seu irmãozinho Francisco, de joelhos ao pé da cama, chorando. Então vocês não vão? Lhes perguntei. Senti, não nos atrevemos a ir. Anda, vem. Já cá vou. Lhes respondi. Então, com um semblante já alegre, partiram comigo. O povo esperava-nos em massa pelos caminhos e a custo conseguimos lá chegar. Foi este o dia em que a Santíssima Virgem se dignou revelar-nos o segredo.
Depois, para reanimar o meu fervor decaído, disse-me: sacrificai-vos pelos pecadores e dizei a Jesus, muitas vezes, em especial sempre que fizerdes algum sacrifício, ó Jesus, é por vosso amor, pela conversão dos pecadores e em reparação pelos pecados cometidos contra o Imaculado Coração de Maria. Sétimo. Descrença da Mãe de Lúcia. Graças a nosso bom Deus, nesta aparição desvaneceram-se as nuvens da minha alma e recuperei a paz. Minha pobre mãe afligia-se cada vez mais, ao ver a quantidade de gente que ali vinha de todas as partes. Esta pobre gente, dizia ela, vem, com certeza, enganada pelas vossas intrujices, e realmente não sei o que fazer para os desenganar. A um pobre homem, que se jactava de fazer troça de nós, de nos insultar e chegar às vezes a pôr-nos as mãos, um dia que lhe perguntou: então, tia Maria Rosa, que me diz das visões da sua filha? Não sei, respondeu. Parece-me que não passa de uma entujona que traz meio mundo enganado. Não diga isso muito alto, senão, alguém é capaz de lhe matar. Parece que há por aí quem lhe tem boa vontade. Ah! Não me importa, contanto que a obriguem a confessar a verdade. Eu é que hei de dizer sempre a verdade, seja contra meus filhos, seja contra quem for, nem que seja contra mim. E verdadeiramente assim era. Minha mãe dizia sempre a verdade, ainda que fosse contra si mesma. Este bom exemplo lhe devemos, os seus filhos. Um dia, pois, resolveu de novo obrigar-me a desmentir-me, como ela dizia. E, por isso, resolveu levar-me, no dia seguinte, outra vez, à casa do senhor prior, para eu lhe confessar que tinha mentido, pedir-lhe perdão, e fazer as penitências que sua reverendíssima julgasse e quisesse impor-me. O ataque, realmente, desta vez, era forte e eu não sabia como fazer. De caminho, passo por casa de meus tios, digo, a Jacinta, que ainda estava na cama, o que se passava e lá vou atrás de minha mãe. No escrito, sobre a Jacinta, já disse a Vossa Excelência Reverendíssima parte que ela e seu irmão tomaram nesta prova que o Senhor nos enviou e como me esperaram em oração junto do poço, etc. Pelo caminho, minha mãe foi me pregando seu sermão. Há páginas tantas, eu disse-lhe, tremendo. Mas, minha mãe, como hei de dizer que não vi, se eu vi? Minha mãe calou-se, e, ao chegar junto da casa do pároco, disse-me: tu vê lá bem, o que eu quero é que digas a verdade. Se viste, diz que viste, mas, se não viste, confessa que mentiste. Sem mais, subimos a escadaria e o bom pároco recebe-nos no seu gabinete, com toda a amabilidade e, direi até, com carinho. Interrogou-me com toda a seriedade e delicadeza, servindo-se de alguns artifícios, para ver se eu me desmentia ou se trocava uma coisa por outra. Por fim, despediu-nos, encolhendo os ombros, como que dizendo, não sei o que dizer nem fazer a tudo isto. Oitavo. Ameaças do administrador. Passados não muitos dias, meus tios e meus pais recebem ordem das autoridades para comparecer na administração, no dia seguinte, a tal hora marcada, com Jacinta e o Francisco, meu tio e, comigo, meu pai. A administração é em Vila Nova de Ourém, e por isso havia que andar umas 3 léguas,
distância bem considerável para três crianças do nosso tamanho. E os únicos meios de viajar, em aquele tempo, por ali, eram os pés de cada um, ou os de alguma burrita. Meu tio respondeu logo que comparecia a ele, mas que seus filhos não os levava. Eles, a pé, não aguentam o caminho, dizia ele. E a cavalo eles não se seguram em cima da burra, porque não estão habituados. Ademais, não tenho para que apresentar em um tribunal duas crianças deste tamanho. Meus pais pensavam ao contrário. A minha vai, que responda ela. Eu cá destas coisas não entendo nada. E, se mente, é bem que seja castigada. No dia seguinte, de manhãzinha, lá me puseram em cima de uma burrita, da qual caí três vezes durante o caminho, e lá fui acompanhada de meu pai e meu tio. O mencionado dia seguinte foi em 11 de agosto de 1917. Parece-me que já contei a Vossa Excelência Reverendíssima quanto a Jacinta e o Francisco sofreram neste dia, julgando que me iam matar. A mim, o que me fazia sofrer era a indiferença que por mim mostravam meus pais, a qual eu via mais clara quando vi o carinho com que meus tios tratavam seus filhinhos. Lembro-me de nesta viagem ter feito esta reflexão: que diferentes são meus pais de meus tios. Estes, para defender seus filhos, entregam-se eles. Meus pais entregam-me com a maior indiferença, para que façam de mim o que quiserem. Mas paciência, dizia no íntimo do meu coração, assim tenho a dita de sofrer mais por teu amor, ó meu Deus, e pela conversão dos pecadores. Em esta reflexão encontrava consolação em todos os momentos. Na administração, fui interrogada pelo administrador, na presença de meu pai, meu tio e vários outros senhores que não sei quem eram. O administrador queria forçosamente que lhe revelasse o segredo e que lhe prometesse não voltar mais à cova de Iria. Para conseguir isto, não se poupou a promessas e, por fim, ameaças. Vendo que nada conseguia, despediu-me, protestando que o havia de conseguir, ainda que para isso tivesse de tirar minha vida. A meu tio passou uma boa repreensão, por não haver cumprido as suas ordens, e lá nos deixaram vir para nossa casa. Nono. Prejuízos na família. No seio da minha família havia ainda outro desgosto, de que eu era culpada, como diziam. A cova de Iria era uma propriedade pertencente a meus pais. No fundo, tinha um pouco de terreno bastante fértil, no qual se cultivava bastante milho, legumes, hortaliças, etc. Nas encostas, havia algumas oliveiras, azinheiras e carvalhos. Ora, desde que o povo aí começou a ir, não mais aí pudemos cultivar coisa alguma. As gentes tudo pisavam, grande parte a cavalo e os animais acabavam de comer e estragar tudo. Minha mãe, lamentando esta perda, dizia-me: tu, agora, quando quiseres comer, vais pedi-lo a essa senhora. Minhas irmãs acrescentavam: tu, agora, só havias de comer o que se cultiva na cova de Iria. Estas coisas custavam-me tanto que eu não me atrevia a pegar um bocado de pão para comer. Minha mãe, para obrigar-me a dizer a verdade, como ela dizia, chegou, não poucas vezes, a fazer-me sentir o peso de algum pau, destinado ao lume, que encontrasse no canto da lenha, ou do cabo da vassoura. Mas, como ao mesmo tempo era mãe, procurava depois levantar-me as forças decaídas e afligia-se ao ver-me definhar, com uma cara amarela,
temendo que fosse adoecer. Pobre mãe! Agora, sim, e compreendo verdadeiramente a situação em que se encontrava e que tenho pena dela. Na verdade, ela tinha razão para me julgar indigna de um tal favor e por isso de me julgar mentirosa. Por uma graça especial de Nosso Senhor, nunca tive o menor pensamento nem movimento contra o seu modo de proceder a meu respeito. Como o anjo me tinha anunciado que Deus me mandaria sofrimentos, vi sempre em tudo isto Deus que assim queria. O amor, a estima e o respeito que lhe devia continuou sempre aumentando, como se fosse muito acariciada. E agora estou-lhe mais reconhecida por me ter tratado assim, do que se me tivesse continuado a criar entre mimos e carícias. Décimo. Ajuda espiritual. Parece-me que foi no decorrer deste mês. O Dr. Manuel Nunes Formigão Júnior, grande apóstolo de Fátima, não veio em agosto, mas em 13 de setembro, pela primeira vez, à Cova da Iria. Que aí apareceu o senhor Dr. Formigão, pela primeira vez, para me fazer o seu interrogatório. Interrogou-me sério e minuciosamente. Gostei muito dele, porque me falou muito da prática da virtude, ensinando-me alguns modos de a praticar. Mostrou-me uma estampa de Santa Inês. Contou-me o seu martírio e animou-me a imitá-la. Sua reverendíssima continuou a ir lá todos os meses fazer o seu interrogatório, no fim do qual sempre me dava algum bom conselho, com que me fazia algum bem espiritual. Um dia, disse-me: a menina tem obrigação de amar muito ao Nosso Senhor, por tantas graças e benefícios que lhe está concedendo. Gravou-se tão intimamente na minha alma esta frase que desde então, adquiri o hábito de dizer constantemente a Nosso Senhor: meu Deus, eu vos amo, em agradecimento pelas graças que me tendes concedido. Comuniquei a Jacinta e a seu irmãozinho esta ejaculatória de que eu tanto gostava e ela tomou-a tanto a peito que, no meio das brincadeiras mais entretidas, perguntava: vocês têm se esquecido de dizer a Nosso Senhor que o amam, pelas graças que nos têm feito? Décimo primeiro. Na cadeia de Orém. Entretanto, amanhecia o dia 13 de agosto. O povo chegava de todos os sítios, desde a véspera. Todos queriam ver-nos, interrogar-nos e fazer-nos os seus pedidos, para que os transmitíssemos à Santíssima Virgem. Éramos, nas mãos daquela gente, como uma bola nas mãos da rapaziada. Cada um nos puxava para seu lado e nos perguntava a sua coisa, sem dar-nos tempo de responder a ninguém. Em meio desta lida, aparece uma ordem do senhor administrador, para ir à casa de minha tia, que lá me esperava. Meu pai é o intimado e lá me foi levar. Quando cheguei, estava ele em um quarto com meus primos. Aí nos interrogou e fez novas tentativas para nos obrigar a revelar o segredo e a prometer que não voltaríamos à cova de Iria. Como nada conseguiu, deu ordem a meu pai e meu tio para nos levar à casa do senhor prior. Tudo mais que nesta prisão se passou, não me detenho, agora, a contá-lo, porque Vossa Excelência Reverendíssima já sabe tudo. Como já disse a Vossa Excelência, o que nesta altura me foi mais sensível e que mais me fez sofrer, assim como a meus primos, foi o abandono completo da família. A volta desta viagem ou prisão, que não sei como lhe hei de chamar, que a meu ver foi no dia 15 de agosto. Lúcia afirma aqui e também no outro lugar que a aparição nos Valinhos tinha sido em 15 de agosto, e
no dia do regresso de Vila Nova de Ourém. Trata-se de um erro. O dia de regresso foi, com certeza, o dia 15 de agosto, mas a aparição terá sido no domingo seguinte, em 19 de agosto. Como regozijo da minha chegada à casa, mandaram-me imediatamente abrir o meu rebanho e levá-lo a pastar. Meus tios quiseram ficar com os seus filhinhos em casa e por isso mandaram, na sua vez, seu irmão João. Como já era tarde, deixamos-nos ficar junto da nossa pequena aldeia, nos Valinhos. Como esta cena se passou, Vossa Excelência Reverendíssima também já sabe e, por isso, também me não demoro a descrevê-la. A Santíssima Virgem recomendou-nos, de novo, a prática da mortificação, dizendo, no fim de tudo, rezai, rezai muito, e fazei sacrifícios pelos pecadores, que vão muitas almas para o inferno, por não haver quem se sacrifique e peça por elas. Décimo segundo. Mortificações e sofrimentos. Passados alguns dias, íamos com as nossas ovelhinhas por um caminho, no qual encontrei um bocado de uma corda de um carro. Peguei nela e, brincando, atei a um braço. Não tardei a notar que a corda me magoava. Disse, então, para meus primos: olhem, isto faz doer. Podíamos atá-la à cinta e oferecer a Deus este sacrifício. As pobres crianças aceitaram logo a minha ideia e tratamos, em seguida, de a dividir entre os três. A esquina de uma pedra, batendo em cima de outra, foi a nossa faca. Seja pela grossura e aspereza da corda, seja porque às vezes apertássemos demasiado, este instrumento fazia-nos por vezes sofrer horrivelmente. A Jacinta deixava às vezes cair algumas lágrimas com a força do incômodo que lhe causava, e, dizendo-lhe eu, algumas vezes, para tirar, respondia: não. Quero oferecer este sacrifício a Nosso Senhor, em reparação e pela conversão dos pecadores. Um outro dia, brincávamos, apanhando em as paredes umas ervas com as quais se dão uns estalidos ao apertá-las nas mãos. A Jacinta, ao apanhar estas ervas, colheu, sem querer, juntamente, umas urtigas, com as quais se picou. Ao sentir a dor, apertou-as mais em as mãos e disse-nos: olhem, olhem outra coisa com que nos podemos mortificar. Desde então, ficamos com o costume de vez em quando, dar com as urtigas alguns golpes em as pernas, para oferecermos a Deus mais aquele sacrifício. Se me não engano, foi também no decurso deste mês que adquirimos o costume de dar a nossa merenda aos nossos pobrezinhos, como já contei a Vossa Excelência Reverendíssima no escrito sobre a Jacinta. Minha mãe começou também, no decurso deste mês, a estar um pouco mais em paz. Ela costumava dizer: se houvesse, nem que fosse uma só pessoa mais, que visse alguma coisa, eu talvez acreditasse, mas, entre tanta gente, só eles verem. Ora, em este último mês, várias pessoas disseram que viram várias coisas, umas, que tinham visto Nossa Senhora, outras, vários sinais no sol, etc. etc. Minha mãe dizia agora: eu, antes, parecia-me que, se houvesse outras pessoas que também visse, que acreditava, mas, agora, tantas dizem que viram e eu não acabo de crer. Meu pai começou também, por então, a tomar a minha defesa, impondo silêncio, sempre que começassem a ralhar comigo, e costumava dizer: não sabemos se é verdade,
mas também não sabemos se é mentira. Por este tempo, meus tios, cansados das importunações das pessoas de fora, que continuamente pediam para nos ver e falar, começaram por mandar seu filho João a pastorear o seu rebanho e a ficar com a Jacinta e o Francisco em casa. Pouco depois, acabaram por vendê-lo. Eu, como não gostava de outras companhias, comecei então a andar a só com o meu rebanho. Como já contei a Vossa Excelência, a Jacinta e seu irmãozinho, quando eu ia para perto, iam lá ter comigo, e se a pastagem era longe, iam me esperar o caminho. Posso dizer que foram verdadeiramente felizes para mim, esses dias em que, só, no meio das minhas ovelhinhas, desde o cimo de um monte ou das profundidades de um vale, eu contemplava os encantos do céu e agradecia a nosso bom Deus as graças que de lá me tinha enviado. Quando a voz de alguma das minhas irmãs interrompia a minha solidão, chamando por mim, para me mandar vir a casa falar a tal ou qual pessoa que me procurava, eu sentia um profundo desgosto e só me consolava com poder oferecer a nosso bom Deus mais este sacrifício. Vieram um dia falar nos três cavaleiros. Depois do seu interrogatório, bem pouco agradável, despediram-se, dizendo: vejam se se resolvem a dizer esse segredo, senão o senhor administrador está disposto a acabar-lhes com a vida. A Jacinta, deixando transparecer alegria no rosto, diz: mas que bom! Eu gosto tanto de Nosso Senhor e de Nossa Senhora e assim vamos vê-los breve. Correndo um boato de que de fato o administrador queria matar-nos, minha tia, casada nos casais, veio à nossa casa com o intento de nos levar para sua casa, porque, dizia ela, eu vivo em outro conselho e, por isso, este administrador não vos pode lá ir buscar. Mas o seu intento não se realizou, porque nós não quisemos ir e respondemos: se nos matarem, é o mesmo, vamos para o céu. Décimo terceiro. 13 de setembro. Assim se aproximou o dia 13 de setembro. Em este dia, a Santíssima Virgem, depois do que já tenho narrado, disse-nos: Deus está contente com os vossos sacrifícios, mas não quer que durmais com a corda, trazei-a só durante o dia. Escusado será dizer que obedecemos pontualmente às suas ordens. Como, em um mês passado, Nosso Senhor, segundo parece, tinha querido manifestar alguma coisa de extraordinário, minha mãe animava a esperança de que, agora, em este dia, esses fatos seriam mais claros e evidentes. Mas como nosso bom Deus, talvez para dar-nos ocasião de lhe oferecer algum sacrifício mais, permitiu que em este dia não transparecesse nenhum raio da sua glória, minha mãe desanimou de novo e a perseguição em casa recomeçou de novo. Eram muitos os motivos por que se afligia. A perda total da cova diria, que era uma bela pastagem para o nosso rebanho, e dos comestíveis que a esse recolhiam, vinha juntar-se a convicção, quase certa, como ela dizia, que os acontecimentos não passavam de simples quimeras e fantasias da imaginação de crianças. Uma de minhas irmãs não fazia quase outra coisa mais que ir me chamar e ficar em meu lugar, pastoreando o nosso rebanho, para eu ouvir falar as pessoas que pediam para me ver e falar. Esta perca de tempo, para uma família rica, não seria nada, mas, para nós, que tínhamos de viver do nosso trabalho, era alguma coisa. Minha mãe viu-se, por este motivo, obrigada, passado não muito tempo, a vender o nosso rebanho que fez, ao sustento da família, não pouca falta. De tudo isto eu era culpado e tudo me deitava em rosto nos momentos críticos. Espero que o nosso bom Deus me terá aceitado tudo, pois lhe ofereci,
sempre contente por poder sacrificar-me por ele e pelos pecadores. Por sua vez, minha mãe sofria tudo com uma paciência e resignação heroica, e se me repreendia e castigava, era porque me julgava mentirosa. Por vezes, completamente conforme com os desgostos que Nosso Senhor lhe enviava, dizia: será tudo isto o castigo que Deus me manda pelos meus pecados? Se assim é, bendito seja Deus. Décimo quarto. Espírito de sacrifício de Lúcia. Uma vizinha lembrou-se um dia, não sei como, de dizer que uns senhores me tinham dado não me lembro que quantia de dinheiro. Minha mãe, sem mais, chamou-me e perguntou-me por ele. Como eu lhe dissesse o que não tinha recebido, quis então obrigar-me a entregá-lo e, para isso, serviu-se do cabo da vassoura. Quando eu já tinha o pó da roupa bastante bem sacudido, interveio uma de minhas irmãs, a Carolina, com uma outra rapariga nossa vizinha, chamada Virgínia, dizendo que tinham assistido ao interrogatório desses senhores e que tinham visto que eles nada me haviam dado. Pude, assim defendida, retirar-me para o meu poço predileto e oferecer aí mais este sacrifício a nosso bom Deus. Décimo quinto. Uma visita curiosa. Se me não engano, foi também no decurso deste mês que aí apareceu um jovem. Refere-se à visita do Dr. Carlos de Azevedo Mendes, no dia 8 de setembro de 1917. Que, pela sua elevada estatura, me fez tremer de medo. Quando vi entrar em casa, à minha procura, um senhor que teve que curvar-se para caber na entrada da porta, julguei-me em presença de um alemão. E como, em esse tempo, estávamos em guerra e as famílias usavam meter medo às crianças, dizendo: aí vem um alemão para te matar. Eu julguei-me, por isso, chegado ao último momento. O meu susto não passou desapercebido ao dito jovem que procurou tranquilizar-me, sentando-me em seus joelhos interrogando-me com toda a amabilidade. Terminado o seu interrogatório, pediu a minha mãe para me deixar ir ensinar-lhe o sítio das aparições e rezar aí com ele. Obteve a licença desejada e lá vamos. Mas eu estremeci de pavor ao ver-me só, por aqueles caminhos, na companhia do desconhecido. Tranquilizou-me, porém, a ideia de que, se me matava, ia ver a Nosso Senhor e a Nossa Senhora. Chegados ao local, posto de joelhos, pediu-me para rezar um terço com ele e pedir à Santíssima Virgem uma graça que ele muito desejava, que uma tal menina consentisse em receber com ele o sacramento do matrimônio. Estranhou meu pedido e pensei: se ela te tiver tanto medo como eu, nunca te dirá que sim. Terminada a reza do nosso terço, o bom jovem acompanhou-me até perto do meu lugar e despediu-se amavelmente, recomendando-me o seu pedido. Desatei, então, em uma corrida desfeita até chegar à casa de meus tios, receando que ele ainda voltasse atrás. Qual não foi o meu espanto quando, no dia 13 de outubro, me encontrei, de repente, depois das aparições, nos braços do dito personagem, nadando por em cima das cabeças do povo. Realmente estava bem, para que todos pudessem satisfazer a sua curiosidade de me ver. Passado pouco, o bom senhor, como não via onde punha os pés, tropeçou em uns pedregulhos e caiu. Eu não caí, porque fiquei entalado entre as massas que me apertavam. Outros pegaram logo em mim e o dito personagem desapareceu, até que, passado algum tempo, lá apareceu, com a dita menina, já então sua esposa.
e agradecer à Santíssima Virgem a graça recebida e pedir-lhe uma copiosa bênção. Este jovem é hoje o Sr. Dr. Carlos Mendes, de Torres Novas. Temos o precioso relatório do pároco de Fátima, nos interrogatórios são mencionados os mesmos acontecimentos. Desta aparição, as palavras que mais se me gravaram no coração foi o pedido da Nossa Santíssima Mãe do Céu. Décimo sexto. 13 de outubro. Estamos, pois, excelentíssimo e reverendíssimo senhor bispo, em o dia 13 de outubro. Neste dia, já vossa excelência reverendíssima sabe tudo o que se passou. Não ofendam mais a Deus nosso Senhor, que já está muito ofendido. Que amorosa queixa e que terno pedido. Quem me dera que ele ecoasse pelo mundo fora e que todos os filhos da Mãe do Céu ouvissem o som da sua voz. Tinha-se espalhado o boato que as autoridades haviam decidido fazer explodir uma bomba junto de nós, no momento da aparição. Não concebi, com isso, medo algum, e falando disto a meus primos, dissemos: mas que bom, se nos for concedida a graça de subir dali com Nossa Senhora para o céu. No entanto, meus pais assustaram-se e, pela primeira vez, quiseram acompanhar-me, dizendo: se a minha filha vai morrer, eu quero morrer ao seu lado. Meu pai levou-me, então, pela mão, até ao local das aparições. Mas, desde o momento da aparição, não voltei mais a ver, até que me encontrei, à noite, no seio da família. À tarde deste dia passeia com meus primos, como se fôssemos algum bicho curioso que as multidões procuram ver e observar. Cheguei à noite verdadeiramente cansada de tantas perguntas e interrogatórios. Estes nem com a noite acabaram. Várias pessoas, por não terem podido interrogar-me, ficaram para o dia seguinte, à espera de vez. Quiseram ainda, algumas, falar-me ao serão, mas eu, vencida pelo cansaço, deixei-me cair no chão a dormir. Graças a Deus, o respeito humano e o amor próprio, em aquela altura, ainda os não conhecia, e, por isso, estava à vontade diante de qualquer pessoa, como se estivesse com meus pais. No dia seguinte, continuaram-se os interrogatórios ou, para melhor dizer, nos dias seguintes, porque, desde então, quase todos os dias iam várias pessoas implorar a proteção da Mãe do Céu à cova de Iria e todos queriam ver os videntes, fazer-lhes as suas perguntas e rezar com eles o seu terço. Às vezes, sentia-me tão cansada de tanto repetir o mesmo e de rezar, que procurava um pretexto para me escusar e escapar. Mas essa pobre gente tanto insistia, que eu tinha de fazer um esforço, por vezes não pequeno, para os satisfazer. Repetia, então, a minha oração habitual, no fundo do meu coração: é por vosso amor, meu Deus, em reparação dos pecados cometidos contra o Imaculado Coração de Maria, pela conversão dos pecadores e pelo Santo Padre. Décimo sétimo. Interrogatórios de sacerdotes. Já disse a Vossa Excelência Reverendíssima, no escrito, sobre a minha prima, como foram dois veneráveis sacerdotes que nos falaram de sua santidade e da necessidade que tinha de orações. Desde então, não oferecemos a Deus oração ou sacrifício algum, em que não dirigíssemos uma súplica por sua santidade. E concebemos um amor tão grande ao Santo Padre que, quando, um dia, o Senhor Prior disse à minha mãe que provavelmente eu vinha a ter que ir a Roma, para ser interrogada por sua santidade, bati as palmas de contente,
e dizia a meus primos: que bom, se vou ver o Santo Padre. E a eles caíam as lágrimas e diziam: nós não vamos, mas oferecemos este sacrifício por ele. O senhor prior fez-me também o seu último interrogatório. O tempo determinado para os fatos tinha acabado e sua reverendíssima não sabia que dizer a tudo isto. Começou também por mostrar o seu descontentamento. Para que vai essa quantidade de gente prostrar-se em oração em um descampado, enquanto que o Deus vivo, o Deus dos nossos altares, sacramentado, permanece solitário, abandonado no tabernáculo? Para que este dinheiro que deixam ficar, sem fim algum, debaixo dessa carrasqueira, enquanto que a igreja em obras não há maneira de se acabar, por falta de meios? Pode concluir-se, pelos documentos de então, que uma das razões da saída do pároco foi a dificuldade encontrada na construção da nova igreja. Eu compreendia perfeitamente a razão das suas reflexões, mas, que lhe havia de fazer? Se eu fosse senhora dos corações destas pessoas, inclinava-os, por certo, para a igreja. Mas, como não era, oferecia a Deus mais este sacrifício. Como a Jacinta tinha o costume de, nos interrogatórios, baixar a cabeça, pôr os olhos no chão e não dizer quase palavra, eu era a chamada quase sempre para satisfazer a curiosidade dos peregrinos. Era, por isso, continuamente chamada à casa do senhor prior, para ser interrogada por esta ou aquela pessoa, por este ou aquele sacerdote. Veio, em uma ocasião, interrogar-me um sacerdote de Torres Novas. Cônego Ferreira, naquele tempo o vigário de Torres Novas, confessou, um dia, que ele próprio tinha sido um destes interrogadores. Fez-me um interrogatório tão minucioso, tão cheio de enredos, que fiquei com algum escrúpulo, por lhe haver ocultado algumas coisas. Consultei meus primos sobre o caso. Não sei, lhes disse, se estamos fazendo mal em não dizer tudo. Quando nos perguntam se Nossa Senhora nos disse alguma coisa a mais, não sei se, com dizer que nos disse o segredo, não mentimos, calando o resto. Não sei, respondeu Jacinta. Vê lá. Tu é que não queres que se diga. Já se vê que não quero, não, lhe respondi. Para nos começarem a perguntar que mortificações fazemos. Não nos faltava mais nada. Olha, se tu te tens calado e não tens dito nada, agora ninguém sabia se tínhamos visto a senhora, falado com ela, como com o anjo, e ninguém precisava de o saber. A pobre criança, ao ouvir as minhas razões, começou a chorar e, como em maio, segundo o que já escrevi na sua história, pediu-me perdão. Fiquei, pois, com o meu escrúpulo, sem saber como resolver a minha dúvida. Passado pouco, apareceu outro sacerdote, de Santarém. Parecia irmão do primeiro ou, pelo menos, que se tinham ensaiado juntos. As mesmas perguntas e enredos, os mesmos modos de rir e fazer troça, até a estatura e feições pareciam quase as mesmas. Depois deste interrogatório, a minha dúvida aumentou e não sabia verdadeiramente o que fazer. Pedia constantemente a Nosso Senhor e a Nossa Senhora que me dissessem como havia de fazer. Ó meu Deus e minha mãezinha do céu, vós sabeis que não vos quero ofender com mentiras, mas bem vedes que não é bem dizer o mais que me dissestes. Em meio desta perplexidade, tive a felicidade de falar com o senhor vigário do Olival. Trata-se do padre Faustino. Não sei porquê, sua reverendíssima inspirou-me confiança e expus à sua reverendíssima minha dúvida.
já escrevi, no escrito, sobre a Jacinta, como sua reverendíssima nos ensinou a guardar o nosso segredo. Deu-nos ainda algumas instruções mais sobre a vida espiritual. Sobretudo, ensinou-nos o modo de dar gosto a Nosso Senhor em tudo e a maneira de lhe oferecer um sem número de pequenos sacrifícios. Se vos apetecer comer uma coisa, meus filhinhos, deixai aí, em seu lugar, comeis outra e ofereceis a Deus um sacrifício. Se vos apetece brincar, não brincais e ofereceis a Deus outro sacrifício. Se vos interrogam e não vos podeis escusar, é Deus que assim o quer, ofereceis-lhe mais este sacrifício. Compreendi, verdadeiramente, a linguagem do venerável sacerdote e como fiquei a gostar dele. Sua reverendíssima não perdeu mais de vista a minha alma e, de vez em quando, dignava-se, ou passar por ali, ou se servia de uma piedosa viúva que vivia em um lugarzito perto do Olival. O lugar chama-se Soltaria. A casa da Senhora Emília foi transformada em capela. Chamava-se Senhora Emília. Esta piedosa mulher ia várias vezes à cova de iria rezar. Depois, passava por minha casa, pedia para me deixarem ir passar uns dias com ela e depois levava-me à casa do senhor vigário. Sua reverendíssima tinha a bondade de me mandar ficar 2 ou 3 dias em sua casa, dizendo que era para fazer companhia a uma sua irmã. O senhor doutor Galamba corrigiu para a sobrinha no seu livro Jacinta. Tinha, então, a paciência de passar a sós comigo largas horas, ensinando-me a praticar a virtude e guiando-me com os seus sábios conselhos. Sem eu, então, compreender nada de direção espiritual, posso dizer que foi o meu primeiro diretor. Conservo, pois, deste venerável sacerdote gratas e santas recordações. Capítulo 3. Depois das aparições. Primeiro. Lúcia vai à escola. Que coisa! Estou a escrever para aqui, sem rei nem roque, como se costuma dizer, e já vou deixando para trás algumas coisas. Mas estou fazendo como Vossa Excelência Reverendíssima me disse, que escrevesse a maneira que me fosse recordando, com toda a simplicidade. Assim, pois, o quero fazer, sem me importar de ordem nem estilo. Parece-me que, assim, a minha obediência é mais perfeita e, portanto, mais agradável a Nosso Senhor e ao Imaculado Coração de Maria. Volto, pois, à casa paterna. Já disse a Vossa Excelência que minha mãe teve de vender o nosso rebanho, ficando apenas com umas 3 ovelhas que levávamos atrás de nós para os campos, e, quando não íamos, dávamos-lhes alguma coisa de comer, no curral. Minha mãe mandou-me, então, à escola, e, no tempo que me ficava livre, queria que aprendesse a tecer e a costurar. Assim, tinha-me segura em casa e não tinha que perder tempo à minha procura. Um belo dia falaram a minhas irmãs para irem, com outras raparigas, fazer as vindimas de um rico senhor de pé de cão. Esta propriedade, nas proximidades de Torres Novas, pertenceu ao engenheiro Mário Godinho. Ele mesmo fez, em 13 de julho de 1917, a primeira fotografia que possuímos das crianças. Minha mãe resolveu que elas iriam, mas que eu ia também com elas. Também já disse, no princípio, que minha mãe tinha o costume de não as deixar ir a parte alguma sem me levarem. Segundo. Atitude do pároco. Por esta ocasião, o senhor prior começou também a preparar as crianças para uma comunhão solene.
Como desde os 6 anos que eu repetia a comunhão solene, minha mãe resolveu que este ano não a faria. Por este motivo, não fui à explicação da doutrina. Ao sair da escola, enquanto as demais crianças iam para a varanda do senhor prior, eu vinha para casa continuar a minha costura ou a teia. O bom pároco levou a mal a minha falta à doutrina e sua irmã, um dia, ao sair da escola, mandou-me chamar por uma outra criança. Esta encontrou-me já a caminho de Aljustrel, junto da casita de um pobre homem a quem chamavam o Caracol. Disse-me que a irmã do senhor prior me mandava chamar, por isso, que fosse lá. Julgando que era para algum interrogatório, desculpei-me, dizendo que minha mãe me tinha mandado ir em seguida para casa, e, sem mais, deitei a correr como uma tonta, pelos campos fora, em busca de um esconderijo onde não pudesse ser encontrada. Mas, desta vez, a brincadeira saiu-me cara. Passados poucos dias, houve na freguesia uma festa, cuja missa vieram a cantar vários sacerdotes de fora. Ao terminar a festa, o senhor prior mandou-me chamar e, diante de todos aqueles sacerdotes, repreendeu-me severamente por não ter ido à doutrina, por não ter acudido ao chamamento de sua irmã. Enfim, todas as minhas misérias ali apareceram, e o sermão foi se prolongando por largo tempo. Por fim, não sei como, apareceu ali um venerável sacerdote que procurou advogar a minha causa. Quis desculpar-me, dizendo que talvez fosse a minha mãe que me não deixava. Mas o bom pároco respondeu: a mãe. A mãe é uma santa. Ela é que é uma criatura que ainda estamos para ver o que daqui vai sair. O bom sacerdote, que vinha a ser o senhor vigário de Torres Novas, perguntou-me, então, amavelmente, o motivo por que não tinha ido à doutrina. Expus, então, a determinação que minha mãe tinha tomado. Parecendo não acreditar, o senhor prior mandou-me chamar a minha irmã Glória, que ali estava no adro, para se informar da verdade. Depois de saber que as coisas eram como eu acabava de dizer, concluiu: pois bem, ou a menina agora há de vir, estes dias que faltam, à doutrina e, depois de fazer a confissão comigo, receber a comunhão solene com as demais crianças ou, então, na freguesia, não torna a receber a comunhão. Ao ouvir tal proposta, minha irmã apresentou que, 5 dias antes, eu devia partir com elas e que nos fazia muito desarranjo, que, se sua reverendíssima queria, que eu me ia confessar e comungar em outro dia, antes de partir. O bom pároco não atendeu a pedidos e manteve firme a sua proposta. Ao chegar a casa, informamos minha mãe que ainda foi também pedir a sua reverendíssima para me confessar e dar a sagrada comunhão em outro dia. Mas tudo foi inútil. Minha mãe decidiu, então, que, além de ser longuíssimo, era preciso ir por caminhos péssimos, atravessar montes e serras, que, depois do dia da comunhão solene, meu irmão faria a viagem para me lá e levar. Eu creio que suava a tinta só com a ideia de ter de me confessar com o senhor prior. Que medo que eu lhe tinha! Chorava de aflição. Chegou a véspera e sua reverendíssima mandou que todas as crianças, à tarde, fossem à igreja, para se confessarem. Lá fui, pois, com o coração mais apertado do que se estivesse em uma prensa. Ao entrar na igreja, vi que havia vários sacerdotes confessando. Em um confessionário, ao fundo, estava o senhor Padre Cruz, de Lisboa. Eu já tinha falado com a sua reverendíssima, de quem tinha gostado muito. Sem reparar que em confessionário aberto, a meio da igreja, estava o senhor prior notando tudo, pensei,
Primeiro, vou confessar-me ao Senhor Padre Cruz e perguntar-lhe como hei de fazer, e depois vou, então, ao Senhor Prior. O Senhor Doutor Cruz recebeu-me com toda a amabilidade e, depois de me ouvir, deu-me seus conselhos, dizendo que, se não queria ir junto do Senhor Prior, que não fosse, e que, por isso, Sua Reverendíssima não me poderia negar a comunhão. Radiante com tais conselhos, rezei a penitência e escapei-me da igreja, com medo que alguém me chamasse. No dia seguinte, lá fui com o meu vestido branco, receando ainda que a comunhão me fosse negada. Mas Sua Reverendíssima contentou-se, por então, com fazer-me saber, no fim da festa, que não lhe tinha passado desapercebida a minha falta de obediência em me confessar com outro sacerdote. O bom pároco continuou a mostrar-se cada vez mais descontente e perplexo a respeito dos fatos e, um belo dia, deixou a freguesia. Espalhou-se, então, a notícia que Sua Reverendíssima havia saído por minha causa. Isso, certamente, não foi a razão da sua saída. A dificuldade que o pároco tinha com os seus paroquianos, na construção da igreja, terá sido a verdadeira causa. Por não querer assumir a responsabilidade dos fatos. Como era um pároco zeloso e querido do povo, não me faltou, por isso, que sofrer. Algumas piedosas mulheres, quando me encontravam, desafogavam seu desgosto, dirigindo-me insultos, e, por vezes, despediam-me com um par de bofetadas ou pontapés. Terceiro. Comunhão no sofrimento. A Jacinta e o Francisco poucas vezes tomavam parte em estes mimos que o céu nos enviava, porque seus pais não consentiam que ninguém lhes tocasse. Mas sofriam por me ver sofrer e não poucas vezes as lágrimas lhes banharam as faces, por me verem aflita ou mortificada. Um dia, a Jacinta dizia-me: quem me dera que meus pais fossem como os teus, para que esta gente também me pudesse bater, porque, assim, tinha mais sacrifícios para oferecer a Nosso Senhor. No entanto, ela sabia bem aproveitar as ocasiões de se mortificar. Tínhamos também, por costume, de vez em quando, oferecer a Deus o sacrifício de passar uma novena ou um mês sem beber. Fizemos uma vez este sacrifício em pleno mês de agosto, em que o calor era sufocante. Voltávamos, um dia, de haver ido rezar o nosso terço à cova de Iriaí, ao chegar junto de uma lagoa, que fica à beira do caminho, diz-me a Jacinta: olha, tenho tanta sede e dói-me tanto a cabeça. Vou beber uma pouquita desta água. Desta, não, lhe respondi. Minha mãe não quer que bebamos daqui, porque faz mal. Vamos ali pedir uma pouquita a Maria dos Anjos. Era uma nossa vizinha que há pouco se tinha casado e vivia aí em uma casita. Não. Dessa água boa não quero. Bebia desta, porque, em vez de oferecer a Nosso Senhor a sede, oferecia-lhe o sacrifício de beber desta água suja. Na verdade, a água desta lagoa era sujíssima. Várias pessoas aí lavavam a roupa e os animais iam aí beber e banhar-se. Por isso, minha mãe tinha o cuidado de recomendar a seus filhos que não bebessem dessa água. Outras vezes, dizia: Nosso Senhor deve estar contente com os nossos sacrifícios, porque eu tenho tanta, tanta sede. Mas não quero beber, quero sofrer por seu amor. Um dia, estávamos sentados no portal da casa de meus tios, quando notamos que se aproximam várias pessoas. O Francisco, comigo, sem tempo para mais,
Corremos cada um para seu quarto a esconder-nos debaixo das camas. A Jacinta diz: eu não me escondo. Vou oferecer a Nosso Senhor este sacrifício. Essas pessoas aproximaram-se, falaram com ela, esperaram ao largo tempo, enquanto que nos procuravam e, por fim, foram embora. Saí, então, do meu esconderijo e perguntei-lhe: que respondeste, quando te perguntaram se sabias de nós? Não respondi nada. Baixei a cabeça, pus os olhos no chão e não disse nada. Faço sempre assim, quando não quero dizer a verdade, e mentir também não quero, porque é pecado mentir. Na verdade, ela tinha muito costume de proceder assim e era escusado cansarem-se a fazer-lhe perguntas, que não lhe obtinham a mínima resposta. Sacrifícios dessa espécie, por ordinário, se nos podíamos escapar, não nos dispunhamos a oferecê-los. Um outro dia, estávamos sentados a alguns passos da casa deles, à sombra de duas figueiras que caem sobre o caminho. O Francisco afastou-se um pouco, brincando. Notando que se aproximavam várias senhoras, corre a dar-nos a notícia. Como em si tempo se usavam os chapéus com umas abas quase do tamanho de uma peneira, pensamos que, com semelhante cartapácio, elas não nos veriam, e, sem mais, subimos para cima das figueiras. Logo que as senhoras passaram, descemos apressadamente e, em precipitada fuga, fomos-nos esconder entre um campo de milho. Esta nossa maneira de escapar, sempre que podíamos, constituía também uma queixa do senhor prior, e, em especial, sua reverendíssima queixava-se de que nos escapávamos em especial dos sacerdotes. Era certo, e sua reverendíssima tinha razão. Mas era porque também, em especial os sacerdotes, nos interrogavam, reinterrogavam e tornavam a interrogar. Quando nos víamos em presença de uns sacerdotes, já nos dispunhamos para oferecer a Deus um dos nossos maiores sacrifícios. Quarto. Proibição da peregrinação. Entretanto, o governo não se conformava com os progressos dos acontecimentos. Tinham posto, no local das aparições, uns paus, à maneira de arco, com umas lanternas que algumas pessoas tinham o cuidado de conservar acesas. Mandaram, pois, uma noite, alguns homens com um automóvel, para derribar os ditos paus, cortar a carrasqueira onde se tinha dado a aparição e levá-la de rastro atrás do automóvel. Pela manhã, espalhou-se, rápida, a notícia do acontecido. Lá fui correndo, para ver se era verdade. Mas qual não foi a minha alegria, quando notei que os pobres homens se tinham enganado e que, em vez da carrasqueira, tinham levado uma das azinheiras contíguas. Pedi, então, a Nossa Senhora perdão para esses pobres homens e rezei pela sua conversão. Passado algum tempo, em um dia 13 de maio, não me lembro se de 1918 e 1919. Foi a 13 de maio de 1920. Há datas que a própria Lúcia não pode identificar. Ao amanhecer, correu a notícia que, em Fátima, estava uma força de cavalaria, para impedir ao povo a ir da cova de Iria. Toda a gente meio assustada me ia levar a notícia, dizendo que, de certo, era aquele dia o último da minha vida. Sem fazer caso do que me diziam, pus-me a caminho para a igreja. Ao chegar a Fátima, passei por entre os cavalos que cobriam o adro, entrei na igreja, ouvi missa que celebrou um sacerdote desconhecido, fiz a sagrada comunhão e, depois de dar graças,
Em paz voltei para casa, sem que ninguém me dissesse uma palavra. Não sei se me viram, se me não ligaram importância. À tarde, apesar das notícias que constantemente chegavam de que a tropa fazia esforços por afastar o povo, sem o conseguir, lá fui também para rezar lá o meu terço. No caminho, juntou-se a mim um grupo de mulheres que tinham vindo de fora. Quando me aproximava já do local, vem ao encontro do grupo dois militares, fustigando apressadamente os seus cavalos, para nos alcançarem. Ao chegar junto de nós, perguntam para onde vamos. Ao ouvirem a resposta ousada das mulheres, que não lhes importava, fustigaram os cavalos, fazendo menção de querer atropelar-nos. As mulheres deitaram a fugir, cada uma para seu lado e, em um momento, encontrava-me só, em presença dos dois cavaleiros. Perguntaram-me, então, o meu nome, o que eu disse sem hesitar. Perguntaram-me se era, então, a tal vidente. Respondi que sim. Deram-me, então, ordem de passar para o meio da estrada e de caminhar no meio dos dois cavalos, indicando o caminho para Fátima. Ao aproximar-se da lagoa de que já tenho falado aí atrás, uma pobre mulher que aí vivia, de quem há pouco também falei, ao avistar-me a alguma distância, assim entre os cavalos, sai para o meio da estrada aí, como se fora outra Verônica, procura incutir-me coragem. Os soldados obrigam-na a retirar-se sem perca de tempo e a pobre mulher fica em um pranto desfeito, lamentando a minha desgraça. Alguns passos adiante, mandam-me parar e perguntam-me se aquela mulher é minha mãe. Respondi que não. Eles não acreditaram e perguntaram se aquela casa não era minha. De novo lhes disse que não. Eles, então, parecendo não acreditarem, mandaram-me seguir um pouco adiante, até a casa de meus pais. Ao chegar a um terreno que fica um pouco antes de se entrarem ao justel, perto de uma pequena fonte, ao verem aí abertas umas covas para tanchões, mandaram-me parar e, talvez para me assustar, disseram um para outro: aqui estão covas abertas. Com uma das nossas espadas cortamos-lhe a cabeça e aqui a deixamos, já enterrada. Assim acabamos com isto de uma vez para sempre. Ao ouvir este discurso, julguei-me realmente chegada ao meu último momento, mas fiquei tanto em paz como se nada fosse comigo. Passado um momento, em que pareceu ficarem pensativos, o outro respondeu: não, não temos autorização para isso. E mandaram-me continuar o meu caminho. Atravessei, assim, a nossa pequena aldeia, até chegar à casa de meus pais. Toda a gente vinha às janelas e portas ver o que se passava. Uns riam de troça, outros lamentavam, com pena, a minha sorte. Ao chegar à minha casa, mandaram-me chamar meus pais. Não estavam. Um apeou-se, então, para ver se estavam escondidos. Deu uma busca à casa aí, depois, não os encontrando, deu-me ordem de não sair dali mais, aquele dia, e, montando no seu cavalo, foram-se embora. Ao cair da tarde, correu a notícia de que a tropa se tinha retirado, vencida pelo povo, e ao pôr do sol, eu rezava o meu terço na cova de Iria, acompanhada por centenas de pessoas. Segundo contaram depois, quando eu ia a essa empresa, foram algumas pessoas avisar minha mãe do que se passava. Ela respondeu: se é certo que ela viu Nossa Senhora defenderá. E se ela mente, é bem que seja castigada.
e permaneceu, como antes, em paz. Agora, perguntar-me-á a alguém. E enquanto se passou tudo isso, que foi feito dos seus companheiros? Não sei. Não me lembro nada deles neste momento. Talvez que os pais, em vista das notícias que corriam, os não deixassem sair de casa neste dia. Quinto. A mãe de Lúcia adoece gravemente. O senhor devia comprazer-se em ver-me sofrer, pois me preparava agora um cálice bem mais amargo, que dentro em pouco me dará a beber. Minha mãe cai gravemente enferma e a tal ponto que, um dia, a julgamos agonizante. Foram, então, todos os seus filhos junto da sua cama, para receber a sua última bênção e beijar-lhe a mão moribunda. Por ser a mais nova, fui a última. Minha pobre mãe, ao ver-me, reanimou-se um pouco, lançou-me os braços ao pescoço e, suspirando, exclamou: minha pobre filha, que será de ti sem mãe? Morro contigo atravessada no coração. E, prorrompendo em amargos soluços, apertava-me cada vez mais. Minha irmã mais velha arrancou-me de seus braços, à força, e, levando-me à cozinha, proibiu-me voltar mais ao quarto da doente e concluiu, dizendo: a mãe morre amargurada com os desgostos que tu lhe tens dado. Ajoelhei-me, inclinei a cabeça sobre um banco e, numa profunda amargura, qual ainda não tinha experimentado, ofereci a nosso bom Deus o meu sacrifício. Poucos momentos depois, as minhas duas irmãs mais velhas, vendo o caso perdido, voltam junto de mim e dizem-me: Lúcia, se é certo que tu viste Nossa Senhora, vai agora à cova Daria, pede-lhe que cure nossa mãe. Promete-lhe o que quiseres, que o faremos, e então acreditaremos. Sem me deter nenhum momento, pus-me a caminho. Para não ser vista, fui por uns atalhos que havia entre campos, rezando até lá o rosário. Fiz a Santíssima Virgem o meu pedido, desafoguei a minha dor, derramando copiosas lágrimas e voltei para casa, confortada com a esperança de que a minha querida mãe do céu me daria a saúde da terra. Ao entrar em casa, minha querida mãe já sentia algumas melhoras, e, passados 3 dias, podia já desempenhar os seus trabalhos domésticos. Eu tinha prometido à Santíssima Virgem, se ela me concedesse o que eu lhe pedia, ir aí, durante 9 dias seguidos, acompanhada de minhas irmãs, rezar o rosário e ir, de joelhos, desde o cimo da estrada até o pé da carrasqueira, e, no último dia, levar 9 crianças pobres e dar-lhes, no fim, um jantar. Fomos, pois, cumprir a minha promessa, acompanhadas de minha mãe que dizia: que coisa! Nossa Senhora curou-me e eu parece que ainda não acredito. Não sei como isto é. Sexto. Morte do pai. Nosso bom Deus deu-me esta consolação, mas de novo me bati à porta com outro sacrifício, nada mais pequeno. Meu pai era um homem sadio, robusto, que dizia não saber que coisa era uma dor de cabeça. E, em menos de 24 horas, quase de repente, uma pneumonia dupla levava-o para a eternidade. O pai da Lúcia morreu em 31 de julho de 1919. Foi tal a minha dor, que julguei morrer também. Ele era o único que continuava a mostrar-se meu amigo e que nas discussões que contra mim se levantavam, em família,
era o único que me defendia. Meu Deus, meu Deus! Exclamava eu, retirada no meu quarto. Nunca pensei que me tivesses guardado tanto sofrimento. Mas sofro por teu amor, em reparação pelos pecados cometidos contra o Imaculado Coração de Maria, pelo Santo Padre e pela conversão dos pecadores. Sétimo. Doença da Jacinta e do Francisco. Por este tempo, a Jacinta e o Francisco começaram também a piorar. Francisco e Jacinta adoecem quase ao mesmo tempo, em fins de outubro de 1918. A Jacinta dizia-me, às vezes: sinto uma dor tão grande no peito. Mas não digo nada à minha mãe. Quero sofrer por Nosso Senhor, em reparação pelos pecados cometidos contra o Imaculado Coração de Maria, pelo Santo Padre e pela conversão dos pecadores. Quando, um dia, pela manhã, cheguei junto dela, perguntou-me: quantos sacrifícios ofereceste, esta noite, a Nosso Senhor? Três. Levantei-me três vezes a rezar as orações do anjo. Pois eu ofereci-lhe muitos, muitos, não sei quantos foram, porque tive muitas dores e não me queixei. O Francisco era mais calado. Fazia, por ordinário, tudo o que nos via fazer a nós e raras vezes sugeria coisa alguma. Na sua doença, sofria com uma paciência heroica, sem nunca deixar escapar um gemido, nem a mais leve queixa. Perguntei-lhe, um dia, pouco antes dele morrer: Francisco, sofres muito? Sim, mas sofro tudo por amor de Nosso Senhor e de Nossa Senhora. Um dia, deu-me a corda, de que já falei, e disse-me: toma, leva, antes que minha mãe a veja. Agora já não sou capaz de ater a cinta. Tomava tudo o que a mãe lhe levava e não cheguei a saber se alguma coisa lhe repugnava. Assim chegou ao dia feliz de partir para o céu. Francisco morre em casa dos pais, em Aljustrel, a 4 de abril de 1919. Na véspera, disse-me, a mim e a sua irmãzinha: vou para o céu, mas lá hei de pedir muito ao Nosso Senhor e à Nossa Senhora que as levem também para lá, depressa. Parece-me que já descrevi, no escrito, sobre a Jacinta, quanto esta separação nos custou. Por isso, não repito agora aqui. A Jacinta ficou, pois, já na sua doença que pouco a pouco se foi agravando. Tampouco vou agora descrevê-la, porque também já o fiz. Apenas vou contar um ou outro ato de virtude que lhe vi praticar e que me parece que ainda não descrevi. Sua mãe sabia quanto lhe repugnava o leite. Um dia, levou-lhe, junto com a xícara do leite, um belo cacho de uvas. Jacinta, lhe disse, toma lá. Se não puderes tomar o leite, deixa-o ficar e come as uvas. Não, minha mãe, as uvas não as quero, leve-as. Dê-me antes o leite que eu tomo. E, sem mostrar a mínima repugnância, tomou-o. Minha tia retirou-se contente, pensando que o fástio da sua filhinha ia desaparecendo. Depois voltou-se para mim e disse-me: apetecia-me tanto aquelas uvas e custou-me tanto tomar o leite. Mas quis oferecer este sacrifício a Nosso Senhor.
Um outro dia, pela manhã, encontrei-a muito desfigurada e perguntei-lhe se se achava pior. Esta noite, respondeu ela, tive muitas dores e quis oferecer a Nosso Senhor o sacrifício de não me voltar na cama, por isso não dormi nada. Outra vez disse-me, quando estou só, desço da cama para rezar as orações do anjo, mas agora já não sou capaz de chegar com a cabeça ao chão, porque caio. Rezo só de joelhos. Um dia, tive a ocasião de falar com o senhor vigário. Sua reverendíssima perguntou-me pela Jacinta e como estava. Disse o que me parecia do seu estado de saúde e depois contei à sua reverendíssima, como ela me tinha dito, que já não era capaz de se inclinar até ao chão, para rezar. Sua reverendíssima mandou-me, então, dizer-lhe que não queria que descesse mais da cama para rezar, que deitada, rezasse só o que pudesse, sem se cansar. Dei-lhe o recado, na primeira ocasião que tive, e ela perguntou. E Nosso Senhor ficará contente? Fica, lhe respondi. Nosso Senhor quer que a gente faça o que o senhor vigário nos manda. Então está bem, nunca mais me torno a levantar. Eu gostava, sempre que podia, de ir ao cabeço, a nossa Lapa predileta, rezar. Como a Jacinta gostava tanto de flores, à volta colhi um ramo, na encosta, de lírios e peônias, quando os havia, e levava-lhe, dizendo. Toma. São do cabeço. Ela pegava nelas e, às vezes, dizia, com as lágrimas a banhar-lhe as faces. Nunca mais lá torno. Nem aos valinhos, nem à cova daria. E tenho tantas saudades. Mas que te importa, se vais para o céu ver a Nosso Senhor e a Nossa Senhora? Pois é, respondia. E ficava contente, desfolhando o seu ramo de flores e contando as pétalas de cada uma. Poucos dias depois de adoecer, entregou-me a corda que usava, dizendo. Guarda-ma, que tenho medo que a minha mãe me veja. Se eu melhorar, quero-a outra vez. Esta corda tinha 3 nós e estava algo manchada de sangue. Conservei-a escondida até sair definitivamente de casa de minha mãe. Depois, não sabendo o que lhe fazer, queimei-a, com a de seu irmãozinho. Oitavo. Também a Lúcia adoece. Várias pessoas que aí iam, de fora, ao verem-me com uma cara amarelenta e meia anêmica, pediam a minha mãe para me deixar ir uns dias para suas casas, dizendo que a mudança de ares me fazia bem. Com este intento, minha mãe dava o seu consentimento e lá me levavam, ora para umas partes, ora para outras. Nestas viagens nem sempre encontrava estima e carinho. Ao lado das pessoas que me admiravam e julgavam santa, havia sempre outras que me vituperavam e chamavam hipócrita, visionária e feiticeira. Era o nosso bom Deus a deitar o sal na água, para que ela se não corrompesse. E assim, graças a esta divina providência, passei pelo fogo sem me queimar, nem chegar a conhecer aquele bichinho da vaidade que tudo costuma carcomer. Nestas ocasiões, eu costumava pensar, todos se enganam, nem sou uma santa, como alguns dizem, nem uma mentirosa, como dizem outros, só Deus sabe o que sou. Ao voltar, corria junto da Jacinta que me dizia. Olha, não voltes a ir. Já tinha tantas saudades tuas.
Desde que foste embora, não falei com ninguém. Com os outros não sei falar. Chegou, por fim, o tempo de ela partir para Lisboa. Já escrevi a nossa despedida, por isso não a repito aqui. Que tristeza que eu senti ao ver-me só. Em tão pouco tempo, o nosso bom Deus levava-me para o céu, meu querido pai. Em seguida o Francisco e agora a Jacinta, que eu não tornaria a ver neste mundo. Logo que pude, retirei-me para o Cabeço. Internei-me na caverna do Rochedo, para aí, a sós com Deus, desafogar a minha dor e derramar, com abundância, as lágrimas do meu pranto. Ao descer a encosta, tudo me recordava os meus queridos companheiros, pedras onde tantas vezes nos havíamos sentado, as flores que eu já não colhia, por não ter a quem as levar, os valinhos onde, juntos, tínhamos gozado as delícias do paraíso. Como que duvidando da realidade e meio abstrata, entrei, um dia, em casa de minha tia, dirigindo-me ao quarto da Jacinta, chamando por ela. Sua irmãzinha Teresa, ao ver-me assim, embargou meus passos, dizendo que a Jacinta já ali não estava. Passado pouco tempo, chegou a notícia de que havia voado ao céu. Jacinta morre em Lisboa, no Hospital Dom Estefânia, a 20 de fevereiro de 1920, pelas 22h30. Trouxeram, então, o seu cadáver para a Vila Nova de Orém. Minha tia lá me levou um dia, junto dos restos mortais da sua filhinha, com esperança de, assim, me distrair. Mas, por largo tempo, a minha tristeza parecia aumentar cada vez mais. Quando encontrava o cemitério aberto, sentava-me junto da campa do Francisco de meu pai e aí passava longas horas. Graças a Deus, que, passado algum tempo, minha mãe resolveu ir a Lisboa e levar-me consigo. Lúcia esteve em Lisboa de 7 de julho até 6 de agosto de 1920. E a seguir foi a Santarém e daqui regressou a Aljustrel, em 12 de agosto. Por intermédio do senhor doutor Formigão, uma piedosa senhora recebe-nos em sua casa e ofereceu-se para pagar a minha educação em um colégio, se eu quisesse ficar. Minha mãe e eu aceitamos, reconhecidas, a generosa oferta da caritativa senhora, de nome Dom Assunção Avelar. Minha mãe, depois de haver consultado os médicos e ouvir que necessitava de uma operação aos rins e espinha, mas que eles não se responsabilizavam pela sua vida, em vista de ter também uma lesão cardíaca, voltou para casa, deixando-me entregue aos cuidados dessa senhora. Quando já estava com tudo pronto e o dia marcado para entrar no colégio, disseram que o governo tinha sabido que eu estava em Lisboa e que me procurava. Levaram-me, então, para Santarém, para a casa do senhor doutor Formigão, onde estive alguns dias escondida, sem, nem sequer, me deixarem ir à missa. E, por fim, a irmã de sua reverendíssima veio me trazer à casa de minha mãe, prometendo arranjarem a minha entrada em um colégio que, então, tinham as religiosas Doroteias em Espanha, e que, logo que estivesse tudo arranjado, me iriam buscar. Com todas estas coisas, distraí-me alguma coisa, e aquela tristeza cabrunhadora foi me passando. Nono. Primeiro encontro com o bispo. Por este tempo, Vossa Excelência Reverendíssima entrava em Leiria. O novo bispo, Dom José Alves Correia da Silva, entrou na diocese em 5 de agosto de 1920. E o nosso bom Deus confiava, aos seus cuidados, um pobre rebanho há largos anos sem pastor. Não faltou quem julgasse assustar-me com a chegada de Vossa Excelência Reverendíssima, como já da outra vez tinham feito com um venerável sacerdote, dizendo que Vossa Excelência sabia tudo,
que adivinhava e penetrava no íntimo das consciências e que, agora, iria descobrir todas as minhas intrugices. Longe de me assustar, ansiava por lhe falar e pensava, se é certo que sabe tudo, sabe que falo verdade. Assim, logo que uma boa senhora de Leiria se ofereceu para me levar junto de Vossa Excelência Reverendíssima, aceitei, gostosa, a proposta. Lá fui, na expectativa do feliz momento. Chegou, enfim, esse dia. E ao chegar ao passo, mandaram-me entrar, com essa senhora, em uma sala e esperar um pouco. Veio, passados alguns momentos, o secretário. Padre Augusto de Souza Maia, 1959. De Vossa Excelência Reverendíssima que falou amavelmente com a senhora Dom Gilda, que me acompanhava, fazendo-me, de vez em quando, algumas perguntas. Como já me tinha confessado duas vezes a sua Reverendíssima, já o conhecia, e, por isso, a sua conversação foi-me agradável. Passado um pouco, veio o senhor doutor Marques dos Santos. Monsenhor Manuel Marques dos Santos, 1892 a 1971. Com os seus sapatos de fivela envolvido na sua grande capa. Era a primeira vez que eu assim via vestido um sacerdote e, por isso, chamou-me mais a atenção. Começou, pois, a desenvolver o seu repertório de perguntas que parecia não terem fim. De vez em quando ria-se, com um ar de troça das minhas respostas e o momento de falar com o senhor bispo não havia maneira de chegar. Por fim, veio de novo o secretário de Vossa Excelência dizer à senhora que me acompanhava que, quando o senhor bispo chegasse, que se desculpasse, dizendo que tinha que ir a um recado, e que se retirasse, porque, dizia sua reverendíssima, pode ser que sua excelência, lhe queira alguma coisa em particular. Ao ouvir este recado, exultei de alegria e pensei, o senhor bispo, como sabe tudo, não me fará muitas perguntas e está só comigo, mas que bom. A boa senhora soube bem fazer a parte, quando Vossa Excelência Reverendíssima chegou, e, assim, tive a felicidade de falar a sós com Vossa Excelência. O que em essa entrevista se passou não vou agora descrevê-lo, porque Vossa Excelência Reverendíssima de certo recorda melhor do que eu. Na verdade, quando vos vi, Excelentíssimo e Reverendíssimo Senhor, receber-me com toda bondade, sem me fazer a mínima pergunta curiosa ou inútil, interessando-vos apenas pelo bem da minha alma e prontificando-vos a tomar conta da pobre ovelhinha que o Senhor acabava de vos confiar, fiquei, mais do que nunca, crente que Vossa Excelência Reverendíssima tudo sabia, e não hesitei um momento em me abandonar nas vossas mãos. As condições impostas por Vossa Excelência Reverendíssima para o conseguir, para o meu natural, eram fáceis. Guardar perfeito segredo de tudo que Vossa Excelência Reverendíssima me tinha dito e ser boa. Lá me fui guardando para mim o meu segredo, até ao dia em que Vossa Excelência Reverendíssima mandou pedir o consentimento da minha mãe. Décimo. Despedida de Fátima. Marcou-se, por fim, o dia da partida. Na véspera, fui, pois, com o coração esmagado de saudades, despedir-me de todos os nossos terrenos, bem certa de que era a última vez que os pisava, do cabeço, da rocha, dos valinhos, da igreja paroquial, onde o bom Deus tinha começado a obra da sua misericórdia, e do cemitério, onde deixava os restos mortais do meu querido pai e do Francisco, que ainda não tinha podido esquecer. Do nosso poço despedi-me já alumiada pelo pálido clarão da lua, e da velha eira, onde tantas vezes tinha passado longas horas, contemplando o lindo céu estrelado e as maravilhas do nascer e pôr do sol, que por vezes me encantava,
fazendo brilhar os seus raios nas gotas de orvalho que pela manhã cobriam as montanhas, como se fossem pérolas e, à tarde, os flocos de neve, quando esta caía durante o dia, pendentes dos pinheiros, que faziam lembrar as belezas do paraíso. Sem me despedir de ninguém, no dia seguinte, Lúcia deixou a Aljustrel na madrugada de 16 de junho de 1921 e chegou a Leiria algumas horas depois. De lá continuou a viagem até ao Colégio do Porto, onde chegou na manhã seguinte. Às 2 da manhã, acompanhada de minha mãe e de um pobre trabalhador que vinha para a Leiria, chamado Manuel Correia, pus-me a caminho, levando inviolável meu segredo. Passamos pela Cova d'Aria, para ir fazer as minhas últimas despedidas. Rezei, aí, pela última vez, o meu rosário, e, enquanto avistei o local, fui-me voltando para trás, como que dizer-lhe o meu último adeus. Chegamos a Leiria, aí pelas 9 da manhã. Lá me encontrei com a senhora dona Filomena Miranda, mais tarde minha madrinha de crisma, encarregada por Vossa Excelência Reverendíssima para me acompanhar. O comboio partia às 2 da tarde e lá estava eu, na estação, a dar à minha pobre mãe o meu abraço de despedida, deixando-a mergulhada em abundantes lágrimas de saudade. O comboio partiu e, com ele, o meu pobre coração mergulhado em um mar de saudades e recordações que me era impossível esquecer. Epílogo. Julgo, excelentíssimo e reverendíssimo senhor bispo, ter acabado de colher a mais bela flor e o mais delicado fruto do meu pequenino jardim, para agora ir depor nas mãos misericordiosas do nosso bom Deus, representado por Vossa Excelência Reverendíssima, rogando-lhe que me faça frutificar numa abundante colheita de almas para a vida eterna. E já que o nosso bom Deus se compraz na humilde obediência da última das suas criaturas, termino com as palavras daquela que ele, na sua infinita misericórdia, me deu por mãe, protetora e modelo, com as quais também comecei, eis aqui a escrava do Senhor. Que ele continue a servir-se dela, como lhe aprouver. Primeiro. Ainda alguns pormenores acerca da Jacinta. Esqueci-me de dizer que a Jacinta, ao ir para os hospitais de Vila Nova de Ourém e Lisboa, sabia que não ia para se curar, mas sim para sofrer. Muito antes de ninguém falar em ela entrar no hospital de Vila Nova de Ourém, ela disse, um dia: Nossa Senhora quer que eu vá para 2 hospitais, mas não é para me curar, é para sofrer mais por amor de Nosso Senhor e pelos pecadores. As palavras exatas de Nossa Senhora, nestas aparições a ela só, não as sei, porque nunca lhe perguntei. Limitava-me a ouvir apenas estas frases soltas que ela me dizia. Neste escrito, procurei não repetir o que já escrevi no outro anterior, para não o tornar tão extenso. Segundo. Poder atrativo de Lúcia. Poderá talvez parecer, neste escrito, que na minha terra não encontrava amizade ou carinho em pessoa alguma. Não é assim. Havia uma porçãozinha escolhida do redil do Senhor que mostrava por mim uma simpatia única, eram as criancinhas. Corriam para junto de mim numa alegria doida. E, quando sabiam que eu pastoreava o meu rebanho cerca da nossa pequena aldeia, a grupos lá iam ter, para passarem o dia comigo. Minha mãe costumava dizer: Não sei que atrativo possas ter. As crianças correm para junto de ti como se fossem para uma festa. Eu é que muitas vezes não me sentia bem em meio de tanta grita e, por isso, procurava ocultar-me. O mesmo se passou com as minhas companheiras em Vilar e, quase me atrevia a dizer,
me passa agora com as minhas irmãs em religião. Há alguns anos atrás, me dizia Madre Mestra, agora Reverendíssima Madre Provincial. Madre Maria do Carmo Corte Real. A irmã tem uma tal influência sobre as irmãs que, se quiser, lhes pode fazer muito bem. E, há pouco, me dizia a Reverendíssima Madre Superiora, em Pontevedra. Madre Carmen Refojo, Superiora em Pontevedra. 1933 a 1939. Em parte, a irmã é responsável, diante de Nosso Senhor, do estado de fervor ou de negligência das irmãs, na observância, porque o fervor se aumenta ou se esfria nos recreios, e as irmãs fazem os recreios que a irmã fizer. Por tal e tais conversas que a irmã suscitou no recreio, tal e tal irmã obteve um conhecimento mais claro da regra e resolveu-se observá-la com mais exatidão. Que será isto? Não sei, talvez mais uma moeda que o Senhor quis confiar-me, da qual me pedirá contas. Oxalá eu saiba negociar com ela, para lhe restituir mil vezes multiplicada. Terceiro. Boa memória da vidente. Talvez que alguém queira perguntar, como é que a irmã se lembra de tudo isto? Como é, não sei. O nosso bom Deus, que reparte os seus dons como lhe apraz, repartiu comigo este bocadinho de memória, e, por isso, ele só sabe como é. Ademais, entre as coisas sobrenaturais e as naturais parece-me encontrar uma diferença que é, quando falamos com uma simples criatura, vamos como que esquecendo o que se vai dizendo, ao passo que estas outras coisas, a maneira que as vamos vendo ou ouvindo, vão se gravando tão intimamente na nossa alma, que não é fácil esquecê-las.